Prontinho? Acho que começou, começou, hein? Bora, bora começar. Então, bem-vindos à live stream do Sem Dedo Games. Show de hoje, Gears of War 4. Nós vamos estar jogando no modo insano. Insano não, modo difícil, né, Kakaroto? Vamos empolgado. A gente sabe que o jogo não é, na verdade, um lançamento, mas é um jogo divertido e normalmente a gente vai fazer transmissões ao vivo de jogos, normalmente co-op. Beleza? Só quando for exceção de um lançamento, né? Uma coisa assim que o pessoal tiver, a galera estiver aguardando tudo. Nós vamos. Spider-Man, pode aguardar, vai Spider-Man vai ser na hora zero. Lançou o jogo, nós vamos começar a nossa transmissão aqui. Beleza, ter. Ao vivo. pessoal? Então vamos lá. Bora lá. Vai de host, Marcelo, aí você me convida aí. Beleza. Deixa eu só voltar pra cena 2. Mesmo. Por mim, convida eu. Mas aí já tá no ato 4, tá ligado, né? Tá começando uma nova campanha. Eu coloquei uma nova campanha. Começar do começo, né? E estamos de volta. Finalmente hoje, em Nova Evira, tem a primeira-ministra né? Jean comemorou o 25º aniversário do final da Guerra Locuste. Hoje somos honrados pela presença de duas gerações de homens e mulheres que enfrentaram todos os perigos, que lutaram nas batalhas que nos tornaram o que somos hoje. Incluindo o conflito mais crucial das guerras e do não, mundo. Eu acho que você não me convidou, Os campos de senão aço. ia estar passando por aqui. Santiago! Vou poupar você do discurso inspirador, soldado. Sabe o que fazer? Sim, senhor. Chefe, vamos lá! Derrubamos aquelas torres, cortamos as comunicações em. Parou, Ren? Eu acho que realmente não comentou. Vou retornar aqui pro. O menu principal. Vou até mandar pra você aqui. Você colocou tocando a Immigrant Song, YouTube pegou na hora e bloqueou o vídeo. Ah, é? Falei pra você. O Apucarate não tem nada, o Apucarate vai ser. Já tá aberto já. Ele tá bloqueado? Immigrant Song é uma música chata, cara. Pessoal, o Led Zeppelin é bem chatinho com isso. Olha aí. Vai pro lado. Manda pro lado direito aí. Se tiver tocando alguma coisa de música de fundo aí, tira. Deixa só o som do jogo mesmo. Coloca o. Vai pro lado direito ali e convidar, porque você não convidou não. Deixa eu só tirar aqui a transmissão. Cena 2, aqui era cena 1, que é o problema. Vou tirar essa música aqui. Acho que agora vai dar.
vai dar certo. Ah, tá, tem como convidar ali. Você tem que ir lá pro lado direito. Aponta pra direita aí que vai aparecer lá a opção já. Convidei, foi aí? Isso, aparece aí. Chegou? Tô esperando aqui, peraí. Não recebi o convite ainda não, Marcelo. Convidar para o... Agora vem. Aceitando já, peraí. Tá sincronizando. Manda bala. Dando selinho pro verde, Marcelo. Tamo no Xbox, mano. Verdade. Mas depois a gente trata essas coisas. A Nintendo vai ser meio difícil a gente fazer o vermelhinho. Vai ser raro, mas... É difícil. Terceiro espaço. Vamos lá, tô começando. Vai lá. Isso. Vou colocar um áudio de leve aqui pra mim, que eu tô sem áudio. Eu acho que não vai atrapalhar a transmissão. Agora sim. Qualquer coisa, coloca o fone no controle pra você ouvir só no controle seu. Mas o áudio do Xbox não sai só no controle, não. Ele sai todo? Não, sai só o chat. E estamos de volta. Finalmente hoje, em Nova Evira, a primeira-ministra Jin comemorou o 25º aniversário do final da Guerra Locuste. Hoje somos honrados pela presença de duas gerações de homens e mulheres que enfrentaram todos os perigos. Que lutaram nas batalhas que nos tornaram o que somos hoje. Incluindo o conflito mais crucial das guerras do país. Você viu a notícia lá dos tiroteios em Jacksonville lá? Num torneio de esporte de Madden, maluco chegou lá, matou dois e se matou depois, feriu uns 8, 9. Cara, eu vi o áudio de transmissão, tava no Twitch, transmissão normal, né? Aí de repente você começa a ouvir uns disparos na distância. Aí de repente os disparos parecem estar disparando do lado do microfone. Aí a transmissão do Twitch corta na hora. Aí só vê os caras gritando. Os dois caras que morreram parece que eram jogadores alto nível. Eram profissionais os caras. Vamos, Gears! Só teremos uma chance de pegar esses diagramas! O cara já tá controlando o ambiente. De comunicação, a base inteira ficará isolada. Sim, senhor. Os caras, parece que o atirador também era jogador. Cuidado, Aegis! Lá em cima, Matheus! Procure a pista! Precisamos de você de pé! É o homem. Em cima. Um pouco tá de cima, peraí. Levou! Você que levou bala? Você caiu? Derrubem eles depressa!
então. Aí disse que o atirador lá parece que era um jogador também que tava participando do torneio. E perdeu. É isso aí, soldado! Pressionem, a torre está cara, ali! Vamos, é foda, o major tá esperando! O lugar que é pra ser pessoa se divertir tá cada vez mais feio. Mas eu tava vendo as reportagens, diz que agora é. Não é. Vai ser muito difícil acontecer não, porque os eventos estão cada vez mais lotados. Mas não é tão mal. E sempre tem maluco. Eles estão enterrados, espalhem-se, vamos flanqueá-los! Não, se o cara quiser fazer isso. Mas cara, não tem. Flanqueiem pela direita! Forte, cara, se fosse um tiroteio. Eita, CS, qualquer coisa da vida. Tava explicado melhor, mas eu não fosse forte, não fosse falar mais pra você. Era um, acho que é um clube pequeno lá. Bem morto pra mim. Vamos! A torre está logo adiante! Ah, esse balela dele, louco. Ele só... Linguador, verde 1, se aproximando da fogueira. Entendido, verde 1. E tem a Torque com de nomes ridículos. Ih, cara, você tá onde? Quem que é você que eu não tô te vendo aqui? Você tá lá atrás, né? Ok, instale um explosivo naquela torre. Agora que eu te vi aqui. Instale um explosivo! Explosivo ok. Limpador, nosso fósforo tá aceso. Entendi. Vamos acender nossa fogueira em 3, 2, 1. Joguei faz tempo também. Eu zerei ele em modo pobre local. Agora, foi chegando e zerei. Além disso, também eu de férias, meu cunhado tava aqui. Vejo você no laboratório. Aí depois também não sim, senhor. O laboratório fica depois do portão de segurança. Nem os de metralhadora. Vamos nos dividir. Vocês dois, fiquem com a esquerda. Fomos avistados. Proteja-se. É o A, segura lá. Tô indo pela esquerda, pela direita, pega a esquerda. Ei, o major tá voltando com a gente! Sobe lá! Não deixe eles se cercarem, é em frente! Deixa eu jogar uma granada lá. Aí. Não desperdice munição, vá pela se lateral! Não, então não dá, tem que atravessar, ele tá falando que não tem jeito mesmo, tá? Passei pra ver se aí. Pra pegar uma granada e jogar lá, peraí. Vai explodir! Boa! Boa! Agora entra por aquela porta. Não repara na bagunça. Então, cara, o pessoal comentando é um. Uma coisa complicada. Vocês dois estão com código de segurança. Acionem aquele portão. Vamos, cara. Fugiu o nome dos caras agora do Kainafani, que eu acompanho direto eles nos podcasts. Aí o pessoal escrevendo pra eles que preocupado se tinha alguém, disse que os caras lá do host, né? E com isso a operação foi oficialmente retomada. Ele ficou sabendo, ele já tá fazendo a review do Spider-Man, ele já tá jogando já. Eles vão mandar, relaxa. Eliminamos os guardas, entramos no laboratório, pegamos os planos e caímos fora. E o que esse martelo da Aurora faz? Beleza. Ele vence a guerra. E se fizermos nossa parte, todos os sistemas serão destruídos e os cientistas índios receberão uma oferta irrecusável. Certo, entramos! Vamos! O laboratório está ali, acabe com eles! Acabe com eles! Era pra acontecer!
Mande-os embora! Tô. Aí o cara comentando, né, que eu não... Fácil demais! Ele tava lá testando o jogo e de repente recebi uma ligação do pessoal perguntando se ele tava no evento, certo, né? Entramos. Ele sempre precisamos cobre esses eventos, assim. Com o Major. Vamos. Preocupado com ele, se ele conhecia alguma pessoa, se o pessoal conhecia alguma, se ele, ao ele conhecia alguém que estivesse lá naquela região transmitindo o evento. Ele falou que não, aí que ele foi ver na noticiária. Eu vi isso ontem, foi ontem mesmo que aconteceu. Eles falaram que foi a primeira vez na E3 que teve checagem de metal, né? Detector de metal, porque normalmente eles nunca fizeram isso. Agora que estão começando a tratar um pouco mais. Entes! Estão vindo do laboratório! E3 é um evento gigante, né? Qualquer um entra lá. É, não tem como saber. Peguei um! Boa, continue assim! Não, cara, isso não pode nem ficar com isso, não. Tem dois pra isso, não tô dando ideia, não. Não dá ideia, não. Peguei ele! Tem jeito pra fazer besteira por todo lado. O laboratório tá limpo, Major. Eu tenho dois olhos, soldado. Agora vamos pegar os planos. Gostei dessa arma, rapaz. Sai da frente, soldado. Uma nota mais feliz. Parece que os cientistas indies não estão afim de nos ver. Streets of Rage 4. Você viu o trailer lá? Faça a gentileza de arrombar essa porta. Gears, atenção. Cara, fazia tempo que queria uma renovação, principalmente porque é difícil no jogo dele. Beat'em'up decente. Okay, o último beat'em'up bom que eu joguei, bom beat'em'up. Falo nem action RPG, tipo de Marvel Ultimate Alliance. Falo mais no sentido de Streets of Rage, Final Fight. Tem um desses. Recentemente. É, então. Fizeram o. Joguei pouco. A minha filha começou a querer testar ele, mas o cara tá indo aí. O boy ficou bonito, assim. O boy ficou bonito pra caramba. Você que morreu novo? É, os jogos menores dificilmente tem platina, normalmente eles estão só pra 100%. Vale a pena então. Afastem eles do laboratório! Cara, só tô achando estranho, é porque assim deve tá em fase bem inicial de desenvolvimento do jogo, né? Divulgar muita coisa aqui. Enquanto só apareceram o Axon e a Blaze. Desde o primeiro jogo era pelo menos 3 personagens. Mas o Blaze também, desde o primeiro jogo, também era estilo piriguete, né? Mas vou com uma beleza prática pra lutar com a maravilha. Não vou reclamar também, não. Não tô reclamando. Mas... Tá, sai fora. Você tá em quantidade pra correr, hein? Outra notícia foi massa é o... Agora financiamento pro Xbox. Você viu? Ouviu isso? Morteiro! Dois morteiros em nossa direção! Então eu sugiro que corra, Major. Bora pra praia! Vai! Você escolhe vai. O X, o S, né? Aí. Não, ainda não é certo. Eita, parei. Você que morreu? Não. Alguém foi explodido ali. Ah!
pegaram, mas... tá com... Eu acho que é uma boa ideia, porque assim, nem todo mundo tem dinheiro pra pagar R$2.000 num videogame de cara. E o valor dele lá fora, ele basicamente, ou no caso do S, ele sai bem barato. Você ganha, você fica uma vantagem tipo $100 na compra dele, entendeu? O problema é o X, que você pega e acaba ficando um pouco pra trás. Ele acaba não ganhando muita, muita vantagem, né? Mas você vai ter uma diluição aí no valor do videogame. E você vai pagar o quê? No caso do Xbox X, One X, fica $34.35, $34.99, digamos assim, mensalmente, pagando isso daí pelo videogame em 24 meses, e ainda tendo serviço para o Game Pass quanto Gold, que você precisa para poder jogar online. O terror retorna. Vale muito a pena. Um novo inimigo. O negócio é que no Brasil é uma coisa mais difícil. Um colega meu, ele viu a notícia lá também, ele comentou lá que no Brasil ia ser difícil, porque o cara começa, pega o videogame, começa a pagar, desiste de pagar, para de pagar o financiamento, e vai lá tomar o videogame. O brasileiro é uma... Entendido, controle. Vamos, Gears. O comboio do Coronel Hoffman vai precisar de proteção. Bem caro lá. Cabo, vamos chegar atirando! Bote lá, controle! É que tá caro demais. Ah, nesse caso do Xbox, o valor do videogame basicamente vai ficar o valor de mensalidades. Cuidado, cuidado! Lógico, lógico. O que é algo que tá acontecendo? Abaixa aí! Oh, cadê, cadê? A gente cuida disso! Parece morto pra mim! Você tá bloqueando meu tiro! Próximo! Em frente! Ajude o coronel! O serviço no caso fica legal. No Brasil, só pra dar certo, tinha que ser barato. R$50 de mensalidade? Armas não funcionam naquela coisa! Precisamos de algo maior! Só que aí que tá o negócio. O Game Pass não tem o serviço de... Soldado, busque o martelo! Pera aí, vou pegar a Hebron Connor. Satélites alinhados! Queime esse período, filho da puta! Fui ferida! Insisto, soldado, assim que se faz! Hammer of Dawn. Martelo da manhã, Saber Grenade? Não, os jogos da Ubisoft pra mim, cara, eu gosto mais dos menores do que desses jogos. Merda, eles são resistentes! Ah, merda! Rapaz, o bicho tá esperto, rapaz, ele não fica. Ele não vem pra cima, não. E rapaz, eu não tenho. Dispare a arma! Não, você deixou aberta a. Mas não vai tirar o. Se ele quiser entrar também, cara. O áudio tá sobrepondo. Realmente, deixa eu baixar o volume do jogo um pouco. Beleza, eu só resisto ao cara de sangue e vai estar ali. Eu vou.
feedback aí pra nós, vê se melhorou aí, ó. Vê se melhorou o áudio nosso. Alguém sabe o que são aquelas coisas? Qual é seu nome, cabo? Kim, senhor. A tenente Swald e eu precisamos de uma escolta. Meus parabéns, é você. Ah, coronel, precisamos entrar. Agora. Já tem o código da porta, coronel. É bom que tenha mesmo, rapaz. Ele não tá respondendo, mas tá beleza. Não deve ser melhorado, tio. Por que eu tenho aquele delayzinho? Volto assim que puder. Também. Ah, cara, isso é ruim! Então, voltou no assunto da UB, os jogos maiores da UB acabam ficando bastante genéricos. Então, cara, eu tô meio cansado. Eu tô assim, eu nunca fui. Eu tenho que pegar uma das franquias maiores da UB. A maior franquia deles é o Assassin's, né? Que é a que tem todo ano praticamente. Aí, voltaram a afirmar que não vai ser ano. É, esse ano não vai ter. Esse ano não vai ter. Ano que vem. Ano que vem não vai ter, vai ser só o Odyssey esse ano. E o outro ano que vem não vai ter o Assassin's Creed do ano de 2019. Tá meio termo aí. É porque esse feedback. A gente não tem experiência, né? A porta colaborando com a gente. Aí eu morri. Relaxa, relaxa. É que os monstros não estão esperando a gente. É que tava no prólogo, provavelmente eu acho que não vai. Bicho, o bicho fracassou, é isso mesmo. Começa de novo. Ato. Prólogo. Demorando. Tá carregando, relaxa. Esse Xbox One X demorando tanto pra carregar. Ah, cara, isso é ruim! Certo, ouviram o cabo, não deixem eles entrarem. Estão vindo em nossa direção, use o martelo! Ah, merda, cuidado! Você tem granada, manda granada nesse povo aí. Vamos precisar de reforço, porra! Eu sou o Marcel. Não vai rolar, continue lutando! E eu sou o Carlos. Caramba, pra você ver a nossa habilidade, caceta. Não deixem que se aproximem da porta! Lançando granada de apresentação! Entendido. Trabalhando mais no website. Granada de fragmentação lançada! Ah, é. Eu vou cortar esse povo tudo na... Cheguei. No martelo mesmo. Agora, né? Live, o que é aquela coisa? Pra fazer live de jogo. Nós temos uma live aí, estreia. Muito feliz! Bastante divertida, tipo, o clube. A gente pensou que ele tinha co-op online, cara, mas não tem. Isso tem co-op local. Achei sacanagem. Próxima semana, final de semana, a gente deve jogar. Aí, jogar e conversar é complicado, hein, cara? Mas se a gente tá jogando, vai inventar de jogar no difícil. Sai, bicho. Morre. Eu tô matando já. Peraí, vai vir outro. Peraí. Isso, é o One X mesmo, cara. Joga um pouquinho. É, os dois. Acabou. Centenas de milhares estavam mortos. O dia da emergência mereceu esse nome. O Windows pra rodar, como tá rodando aqui como pra gente, vocês, a gente já. Eu era só uma criança. Análise, né? Eu procurei. Até a configuração do PC que eu tenho aqui não consegue rodar. Sombrios e terríveis. E não havia nada que garantisse. Ah, tem que ser. O problema do PC, apesar dos jogos serem mais baratos, o investimento de hardware é muito alto, cara. Eu tinha um PC, eu larguei e voltei pros consoles. Não teve jeito, não. 60 aqui, mas não é possível utilizar pra ficar igual. Cuidado!
vantagem que eu tenho no PC ali é que o monitor... Ele... Eu sei que são médicos, mas precisamos de todos na muralha! Agora! Mesmo assim, não fica igual na TV. Ajude aquele soldado a se recuperar! Não fica, não tem jeito. Segura em mim! Certo, Gears! Subam aquela escada! Ei! O que aconteceu? Suba aí! Que lugar é esse? Vem cá, garoto. O que você tá... esperando essas novas placas aí? Me dei uma ordem, porra! Suba naquela muralha! Cara, eu não tô acompanhando muito, não. O que eu mais tava sabendo é que as placas de vídeo agora tá... tão caras demais por causa do tal do... do Bitcoin. A mineração de Bitcoin, cara, esse tipo ferrou tudo. Abra caminho com a motosserra e suba naquela muralha! Mas que placas acabaram ficando mais caras do que foi quando era no lançamento por causa desse negócio, cara. Complicado. Puta que pariu! Continua atirando, cara! Vamos limpar o pátio, não deixe que ninguém mais suba! Ouve sua munição, atire pra matar! Mas me parece que o desempenho se dá marca das placas novas. Ah, merda, eles estão por toda parte! Aí, Marcelo, aí, o Rafael tá dizendo ali que o volume ainda não ficou ajustado. Vamos lá! Tá legal, não ainda deixa não. Eles subirem! Não sei dizer. Às vezes eu tô capturando aqui do. Porra, eles não param de vir! Tem munição! Vai lá, pede sim, pode ir. O lado esquerdo está aberto! Vai lá e limpa o lugar! Vamos, Gears! Derrubem eles! A fé! Opa! Metralha na live! E aí, metralha? Você está tudo bem, cara? Me ajuda a levantar! Deixa eu morrer, Catarina. Não, calma aí, eu te ressuscito, já te salvo. Pera aí. Ai, caceta. O cara já te ressuscitou. Ressuscitou nada. Você morreu de novo? Morri também. Ressuscita aqui, moleque. Fui ferido. Aí. Pera aí que eu vou. Ah, tem um cara com a 12 arrebentando mais aqui. Fui ferido. Execução. Obrigado. É. Preciso de ajuda aqui! Vá pro outro lado e ajude o Vitor! Saiam da nossa muralha, seus putos escamosos! O áudio, meu áudio tá baixo. A gente cuida desse lado, vá até a outra... Ah, os áudios do jogo tá muito mais alto. Eu posso abaixar um pouco, o meu tá bem baixo. Agora eu... E Clarison? Rafael, o Clarison tava na gente, com a gente no Guacamole, jogando co-op, local, divertido pra caramba. Não sei se você conhece o Guacamole. Saiu dois essa semana, faz uma semana mais ou menos. Beleza, dei uma baixada aqui. Vamos ver aqui o chat Discord. É, precisa diminuir o áudio som. Do ambiente um pouquinho, ele tá falando lá. Som, acho que agora ficou bom meu aqui. Gostei mais do microfone perto. Salvou sim. Oi, que foi que salvou? O Metralha falando que salvou a gente no Guacamole. Sim, ainda bem que ele tava aqui, senão a gente já conseguiu jogar. Ele tava só na... Foi você que morreu, não? Foi. Agora... Ele usando a bolinha lá o tempo todo, ele só ficava na bolinha. Parecia o Blanca. Aí, valeu, Rafael. Cara,
Infelizmente, eu sei que FIFA e PES fazem muito sucesso, cara, mas não é o tipo de jogo que a gente tem costume de jogar, entendeu? É, realmente não é nossa praia. Nossa praia não, cara. O Marcel e o Metralha são do bem focados em fighting games, eu não sou. Entendeu? Aí eu vou morrer aqui. Eu acho que vai. Tem um bicho grande ali, tem martelo da Aurora perdido por aí? Não. Eu tô usando a metralhadora aqui montada, mas... não sei como é que eu vou fazer. Tá morrendo. Eu peguei uma arma meio pesada aqui, vamos ver se... aí. Derreteu ele aqui. Rapaz do céu. Chegou outro. Aqui lá é só com o martelo da Aurora, né? Eu tô ligado, Rafael, a gente sabia que ia lançar agora. Eu sei algumas notícias do PES, tipo... Perderam a Champions League pro FIFA, né? Mas parece que trouxeram outros campeonatos, foi isso? Eu tenho um amigo que comprou o PS4 só pra jogar PES, cara. Não... eu não consigo fazer uma coisa dessa. É que, assim, PES é pra quem vai mais na vibe do futebol, né? Quem gosta de jogar futebol, o Metralha aí mesmo, o Clerson, ele gosta muito de futebol, mas a gente mesmo aqui não é muito aficionado nisso. Eu gosto bastante de corrida, eu jogo bastante jogo de corrida. Ah, eu também curto. Os Forzas, até o Gran Turismo eu tô jogando. O Gran Turismo tá muito a desejar também em relação ao Forza, mas... a gente fala assim de passagem, né? Tem gente que se ofende às vezes você fala assim que o Gran Turismo tá... Rafael curte o quê, Rafael? O que você joga? Rafael é cachista. Não sei. Não precisa falar em cachista ou sonista. Não, ele gosta mesmo do Xbox, ele é fã do Xbox. Então, veio um pessoal aqui em casa uma vez, Rafael, aí eles queriam jogar alguma coisa, né? Por que vocês jogam? Futebol. Eu falei, caralho, eu não tenho nenhum futebol. Aí eu tenho Game Pass, né? E eu falei, aí eu fui procurar, achei. Tinha um PES Game Pass. Foi o que eu consegui fazer pro pessoal jogar, que senão... Overwatch a gente jogou um pouco. É, Overwatch não é também meu estilo, eu não sou muito de multiplayer, de jogos de tiro. Então, cara, o Overwatch, o problema pra mim no Overwatch é que... é o tipo de jogo que se você não der uma dedicada boa pra você subir e ficar bom, não adianta. E eu já fiquei preso muito tempo em jogos desse sentido, entendeu? Eu joguei League of Legends por muito tempo, World of Warcraft eu joguei por 6 anos, mais ou menos, só aquilo. Aí eu acabei perdendo muito jogo bom da geração deles, que era no PS3 e Xbox 360, não joguei quase nada. Por causa desse tipo de jogo. Consome a sua alma que você não consegue jogar mais nada. Hoje é o tal do Fortnite que o pessoal tá assim também. Só experimentei, mas acho que eu já tô vacinado pra esse tipo de jogo. Não, mas eu acho que qualquer tipo de jogo que seja multiplayer, ele consome você, porque você vai querer praticar. Sim, você tem que melhorar. Então, os BF da vida, os COD. Não, jogos de luta também, se o cara quer ficar bom no Street Fighter, precisa. Também. Lembrou até nosso colega Matheus lá, né, Metralha, que trancou a faculdade pra ficar bom no Street Fighter? O cara trancou a faculdade. O que eu queria fazer mesmo, um que deu vontade de voltar a jogar agora foi o World of Warcraft com essa nova expansão. Mas não consigo, acho que não vou conseguir não. É. Não vai pro multiplayer, só o local mesmo? É só o local. Então, no local eu até faço, quando junto uma galerinha, é bom, é divertido. Mas fora isso não. Tem um pessoal que tava insistindo pra gente jogar Overwatch com eles. Eu joguei algumas partidas, cheguei a level... não cheguei nem a chegar ao nível necessário pra ir pra ranqueada, que acho que é o level 25. Não cheguei a chegar nesse nível, cheguei lá pelos 17, 18.
Ainda apareceu outras coisas pra jogar, mais interessantes, e aí a gente trabalha, tem família, tem filho, aí é uma coisa complicada, cara. Não tem como se dedicar, e agora o canal também, né, não tem como se ficar... E ainda agora tem site, canal, cara, mídia social é complicado de manter tudo atualizado, bicho. E não... bem complicado. Olha lá, o Matheus trancou só 2 semestres da faculdade. Pra ficar bom no Street Fighter. Não, mas ele ficou feliz, ele participou de um campeonato aqui e ganhou do Gilmar, um outro amigo nosso, e ele ficou feliz com os resultados de um ano de faculdade trancada dele. Ave Maria, qual é Street Fighter? Street Fighter 5. É doido, é? Ah, parece que travou. Tá parecendo que a transmissão parou mesmo, cara. Não, travou o meu jogo. Travou o seu aí? Aham, voltou aqui. Voltei pra tela inicial. Mas a transmissão parece que caiu também, Marcelo. Não, caiu porque tá travada a minha imagem. Ah, é? Eu tava transmitindo, meu Xbox travou. Ei, Xbox, faz essa vergonha, não. É, a sua internet não vai ser porque a gente ainda tá conversando. Não, é internet não, vou ter que desligar o console. Travou com força. Não, saiam daí, a sua atenção é muito importante pra nós. Segura o peruca aí. Travou com força o Xbox. E você, Rafael, já tá bom no Overwatch então? Joga na ranqueada e tudo? Voltou aqui já. Tem os jogos mais jogados aqui do meu Xbox é o Simulador de Cabra e os Legos. Meu filho adora o Simulador de Cabra. Não sei como é que as crianças gostam desse. Ele é muito surtado. Eu já vi uma vez mesmo, uma cabra indestrutível e parece um... Não, eu imaginei que o jogo fosse assim, meio que animado, né? Mas não é animado não, ele é tipo uma pegada... É nada! Tenta ser realista, é uma cabra lá e ela sai com a língua amarrando os outros, puxando os outros. Põe foguete na cabra e a gurizada pira disso aí. Então, cara, esse negócio, esse Fortnite quebrou a perna de muito jogo grande aí, fi. Eu vi umas informações, uns dados aí. League of Legends perdeu jogadores. Overwatch perdeu jogadores. PUBG perdeu muito jogador. Esses mais antigos que sofreram mais, tipo League of Legends e Dota, entendeu? Mas... Fortnite tá complicado. Ainda mais com esse negócio do Game Pass, que os... O pessoal da Sony lá ficou com frescura e acabou no Game Pass, não, desculpa, com crossplay. O pessoal da Sony ficou de mimimi pra não entrar na festa e estão com o filme queimado por causa disso agora. Foi divertido, cara. Eu fiz um teste quando eu fui experimentar o Fortnite. Tava aqui em casa eu, meu cunhado de férias e um amiguinho dele, né? Dois adolescentes. E como aqui em casa eu tenho um Switch, um PC e um Xbox, a gente jogou todo mundo junto aqui, cada um em um dos consoles e o Marcel online acompanhando a gente. Aí foi divertido pra caramba, cara. Assim vale a pena jogar aquele tipo de jogo, mas fora isso, não é pra mim. Ainda mais porque eu não sei fazer o negócio, eu tava vendo uns vídeos de um pessoal que joga bem aquilo lá, começou o tiroteio, você tem que fazer construção pra se proteger e pronto, senão você tá enrolado. Cara, eu conheço um pessoal que joga bastante, Rafael. Se você quiser depois. Ah, mas você joga no Xbox, né, cara? O pessoal ele joga no PlayStation 4. Se eu não me engano, ele joga o Overwatch no PS4. React, mas. Não, Overwatch você tá jogando no PS4 ou no Xbox? No PS4, se eu não me engano, ele joga. Não, parece. Ele tem PS4? Não tem, ele tem PS4 também. Bom, se for assim, depois qualquer coisa eu passo o contato dos caras pra você ver, pra jogar uma equipe.
Eles têm uma equipezinha deles que eles jogam direto. Olha lá, não falei? Respondeu ali no PS4. A minha tá atrasando um pouquinho. Legal, Rafael. Qualquer coisa depois eu intermediar aí uma partida pra você jogar com o pessoal. Tem o Júnior e o Peu, eles jogam também. Eu não sou muito do multiplayer PVP, entendeu? Eu sou mais do multiplayer co-op. O bicho voltou lá atrás, tipo... né? Tipo... foi muito não, a gente tava aqui já. Foi sim, moço. A gente tava nessa parte, pô. Tava não, maluco. Tá, vai, vai vir um bichão ali e tem as torretas que a gente vai usar. Vai pra um bicho matando aqui? Filho de uma égua, tem um bicho aqui. Não vi ele. Sai, com. Tô sem munição pra essa arma. Rapaz do céu, levei dois tiros aqui e caí. Ué, Rafael, você é de Rondonópolis? É. Ué? Mas é conhecido de vocês? Eu vejo. Do Metralha? Não, eu conheço ele dos grupos aqui de WhatsApp. É, legal. É que assim, eu sou de Rondonópolis também, mas eu mudei pra Cuiabá. Passei num concurso aí e acabei ficando por aqui. Os caras se ajudando, mano. Eles se ajudam isso também. Isso é foda. Então, agora esse negócio de juntar pessoal de outro estado ou das cidades, dependendo da pessoa, fica divertido pra caramba, cara. Um pessoal que a gente tem um grupo até hoje no WhatsApp, é um pessoal que a gente conheceu jogando Destiny, cara. Divertido demais. Fazendo as raids, juntou. Aí, na verdade, a gente se juntou com o pessoal. Primeiro foi um cara de São Paulo que uniu a gente. E ele, esse cara de São Paulo sumiu. Aí o resto ficou, entendeu? Um pessoal de Minas, muita gente boa. E até hoje o pessoal não tá jogando muito junto mais, porque o pessoal afastou do Destiny, né? O Destiny virou aquela coisa, ó. É. Eu revoltei. Então, porque o Destiny foi o jogo que fez eu comprar meu PS4, cara. Eu tinha jogado ele no... tinha jogado a... o demo, na... acho que eu joguei até na casa do Marcel, se não me engano. Foi. Aí eu comprei o PS4 pra jogar aquele trem, joguei bastante. Joguei até a... compramos o 2, aí o 2 eu vi que o 2 ficou meio... né? Não foi muito pra frente. Cara, essa arma aqui não vai precisar matar esses bichos não. A metralhadora. Você tá focando neles aí, Marcelo? Tô morrendo aqui, tô morrendo. Pega lá, a torreta de novo. Eu vou trocar pra essa outra aqui, cadê? Pera aí. A torreta tá vazia. Eu deixei a torreta pra você pegar lá, você não pegou? Pera aí. Alguém já pegou, você que pegou? Foi eu que peguei de novo. É, esse aqui era o final da guerra. Se vocês conhecem, se conheceu, jogou o 3, Umers? Não, ainda não. Cara, o Switch ainda não me pegou de jeito ainda, porque eu só uso ele mesmo quando eu viajo, entendeu? Eu chego em casa, eu jogo Mario Kart com a minha filha, eu jogo algum jogo menorzinho que ela curte, mas eu ainda não me empolguei com ele, entendeu? Ah, eu gosto muito do Switch, hein? Então, cara, eu porque assim, agora no Switch eu comprei o Hollow Knight, que é um concorrente forte do Dead Cells, que eu acabei de zerar e vou lançar uma review dele daqui uns dias. Hollow Knight é muito bom, cara. Hollow Knight tem review no canal do site. No nosso site lá. Hollow Knight, pode dar uma olhadinha lá, é muito bom o jogo. Ele tá falando que vai comprar e God of War, pode jogar sem toca. Foi platinado, pode mais jogar. Dois. God of War é muito bom mesmo, não tem... Tem um amigo meu que tá penando até hoje pra conseguir matar a rainha, Marcelo. Não conseguiu matar até hoje.
A rainha, se você não sentar, se você não sentar ali e dedicar uns 40 minutos, uma hora, você matar ela, você não mata, não. É, o bicho é tenso mesmo. Vai tentar de novo? Você já jogou ele um pouco, mas não... Foi pra frente? Ei, você vem? Me dá só um segundo. Por uma borboleta? É, olha. Sabe como esse carinha começa? Tentando sobreviver. Verdade. Mas se sobreviver, e a maioria morre, ele acha um jeito de mudar. A pequena larva se torna uma crisálida. E lá dentro, ela se destrói e se reconstrói, mudando sua cor, sua forma. Ela ganha asas, garras, rasga seu casulo para sair e então se transforma em algo novo e lindo. Então, voltando a falar do Switch, o... ainda não me pegou. Eu... Cara, não sei porquê, eu... o Zelda também não me empolgou ainda não. É porque eu também não dediquei hora suficiente para ele, né? Mas... Zelda, você tem que pegar e jogar. Se você ficar pegando, joga um pouquinho, para, joga um pouquinho, para, você fica meio perdidão. Costumávamos proteger acampamentos. Entrou mais um, Top Good Music, e aí? Top Good Music, mas... Aí vocês dois ei. Agora. Ei, você é spam? Não, não é possível, é? Eu tô achando que ele tá com cara de spam. Fala alguma coisa aí, amigão. Vamos ver se você é uma pessoa. Ou você passa no ou você passa no teste de Turing. É, não vamos ficar entediados. Moto por outro lado, se não é o alarme de segurança. Merda, tempestade de vento. Vamos pra dentro do acampamento. Para que roça todos vocês! Não! Ele falou aí de novo. Ei, você aí. Ah, tá. E aí, beleza? Somos sim, nós somos em Rondonópolis. Somos. Eu sou de Rondonópolis, não tô lá mais, mas... spam bom. É que falou ei ali, aí... É verdade, a gente já tinha chegado até aqui, né, Marcelo, nessa parte? Já, nós já tínhamos chegado, por isso eu falei, voltou bastante, deu uma travada com força ali aquela hora. Ó, galera, se vocês jogam PS4 ou Xbox, embora eu quiser participar de um negócio que a gente faz sempre com hop, a gente vai dar um jeito aí pra pegar o ACD, eu acho PSN de vocês. O Rafael tem minha PSN. Ele tem já? Tem, não, depois eu vou deixar na descrição do vídeo aí. As nossas conexão. Nossas ideias. Cara, eu acho que é porque eu joguei, quando eu joguei o Gears aqui, eu joguei ele em modo co-op local, cara. É, tem detalhe nesse troço aqui. Tem, rapaz. Se você pegar a tela cheia, você percebe muita coisa nele. Temos que ir até o guindaste. E olha que eu tô no... Eu ainda tô perdendo um pouquinho de resolução porque eu tô jogando no monitor game. E esse monitor game, ele não é 4K, né? A TV 4K, infelizmente a placa de captura não empurra. Imagem, não aguenta empurrar a imagem aí. Temos que passar por aquela cerca. Não tem portão. Então, tem que passar a cerca, tem que atirar na paradinha laranja ali, Marcelo. Top Good, você é de Rondonópolis também? Pode deixar. Não encoste nele. Odeio esses raios, cara. Não tá fechado não, Rafael. Eu coloco... Eu fiz uma prateleirinha só pra pôr ele. Ele fica sozinho numa prateleira pequena, mas toda aberta embaixo. Então ele é todo em volta de ventilação. Sem contar que o clima tá bem ameno também. Tá fresquinho esse período aqui. Travou porque trava, né? Não tem jeito. É, ele tava com problema de HD no PS, no Xbox dele também. Eu acho que meu HD tá... Tá com os problemas aí. Tá legal. No HD, eu acho que vou ter que ou trocar esse HD ou vou ter que abrir ele e formatar ele manualmente pra ele ficar bom. Eu acho que caralho! Bom. Morreu não, é cutscene. O meu tá no lugar mais apertado que o dele, não trapa pro aquecimento?
E o sistema de resfriamento do Xbox One X é muito bom. Mas é, acaba travando, até porque o jogo está instalado no HD externo, né? É, pode dar algum problema também de... Não, transmitir em 4K acho que não dá. A banda larga desde Rondonópolis tem de Cuiabá tá boa, senão pelo menos a minha eu tenho que melhorar muito para fazer streaming eu mesmo, entendeu? Chegou mais uma pessoa e aí, fibra? Até a última fibra Shape 2.0. E aí, beleza? Beleza, seja bem-vindo aí à nossa live. Não tô sabendo dessa não, Rafael. Como é que foi esse caso? Tinha um Xbox One S que travou por causa de HD. Mas HD externo que fez, causou o travamento dele, não? Ah, o God Cause, eu assisti. É o do Detonando Geek, né? Eu acompanho o canal. Não, o dele travou, assisti no Netflix. Mas, tipo... Boa, Metralha. Metralha tá bem atualizado. Sim, som de roubo. Metralha tá com a internet a manivela. É, a gente tá transmitindo essa transmissão. É o máximo que a gente consegue com a banda nossa pra poder não, transmitir uma qualidade. Dá até pra transmitir a 1080, mas fica arriscado ter uma oscilação, né? É, aí cai o sinal e não fica legal. Então, essa questão do que aconteceu lá com o Watch Cause foi o seguinte: ele tava tendo problema com a Netflix. Aí ele. Mas você tinha comentado essa história que o Netflix tava travando o HD. Que porra isso, que foi essa? O Netflix tá dando problema no HD do Xbox. Aí ele tava assistindo Netflix na casa dele e o trem deu pau. Aí... Ah, mas eu acho que não é o Netflix, não. Teve não, o relato de outras pessoas. Teve isso. Relato de outras pessoas que assistindo Netflix tiveram o mesmo problema. Rapaz, e eu usava o Netflix no Xbox. Eu parei. Então, não tô usando mais, né, na verdade. Porque eu uso na TV direto. É, depois que eu tenho uma TV smart de qualidade razoável, já ela já. Já tem um bom aplicativo de Netflix. E eu gosto de jogar rodar no PS4 por causa do som, cara. Porque eu tenho um fone o Pulse da Sony. O som fica bom demais assistindo com ele. E aí ele tava assistindo Netflix e disse que travou o videogame dele e não conseguia reiniciar de maneira alguma. Aí ele abriu o Xbox, arrancou o HD, formatou o HD no PC, né? Ele é um cara bem inteligente, ele é bem informado, ele trabalhou já na área de informática... durante muito tempo. E aí ele fez as partições manualmente lá no PC. Ele fez, inclusive fez um vídeo, né, mostrando tudo certinho, passo a passo. E aí o dele ficou bom de novo. Talvez eu tenha que fazer isso no meu se o HD persistir e dar esse tipo de problema, mas tá raro agora esse problema. Deu essa travadinha agora, mas eu acredito que seja porque o jogo tá instalado no HD externo e pode ter dado algum problema. Mas já é o USB 3 já, isso daí? Não, é o S2.0. Eu não sei, o Xbox tem a entrada USB 3? Não sei dizer. Eu tenho que comprar uma HD pra mim, que tá ficando difícil. Ficar pagando o jogo é foda. É complicado, igual a gente tava discutindo pra ver a live, qual que seria o jogo da live que a gente ia fazer hoje. Se de repente você não tem os jogos, né, instalado. É, você, então. Esqueceu atravessar assim, pra lá. E o tamanho dos jogos hoje em dia tá complicado, porque por exemplo, o Gears of War no PC, cara, quando eu fui baixar, tava 120 GB. É, se não me engano. O download inicial. Ah, toma mãe. Se eu não me engano, é isso aqui, o tamanho dele aqui no... Xbox mesmo? Não, acho que no Xbox ele é um pouco menor. Não, o enhancement ele já vai pra esse tanto aí. Só o patch de atualização dele parece que é 80. É Maria. Muito. É que pra impulsionar um 4K já é... Tem que ter tamanho de arquivo mesmo. Não sou um cidadão. É sério? Ok. Ser cidadão implica em obedecer uma autoridade centralizadora de poder. Identifico com um sistema anarco-coletivo. Tá bem? Então o jeito é fazer o que eu faço. Eu acho que não.
Aqui. Será que o Xbox One X vai ser console base da próxima geração? Eu duvido muito, Rafael, que ele seja de console base da próxima geração. Acho que ele é uma entrada com o Tá, mas você entendeu que o Xbox All Access, ele é basicamente um programa para fazer financiamento do Xbox, para o pessoal poder adquirir mais fácil, né? É, aí ele vai... Não quer dizer que ele vai ser o de entrada da próxima geração. Penso porque a próxima geração, eu creio eu, vai aparecer só lá para o começo de 2020, final de 2019, talvez eles anunciem os próximos, mas... É, eu acho que ele vai demorar um pouco. É para 2020 mesmo, então tem... E o All Access, ele vai ser temporário, ele não vai ser um programa, como é que fala, não vai ser um programa permanente deles. É, e com certeza eles vão ter um programa e logo depois eles podem mudar também o aparelho que eles fornecem, né? Bora, Marcelo, onde você tá? Eu tava olhando aqui atrás. Você tá com quem? Eu tô com... Ah, você tá jogando com o DJ, né? É DJ, então, Dido, como que é o nome do cara? JD. O principal. Eu sou o principal. É o JD. Ah, é pra pegar os cabrinhos aqui, ó. Tem. Puxa ele. Ah, mata ele. Então, eu acho que os próximos consoles da Microsoft vão ser outros mesmo. Eles estão cogitando aí dois modelos, né? Um mais robusto para jogar localmente e outro mais leve com tecnologia. Não, em teoria tá assim, né? Mas não foi nada confirmado isso aí. É. Não tem confirmação. Mas sempre onde há fumaça, há fogo, né? É. O pessoal tava esperando o anúncio do novo Elite 2.0 lá, não saiu também? Então, eu tava aguardando esse controle, eu gosto muito de controlar essas coisas. Olha lá, o Xbox Scarlet, isso mesmo, o Fibra Shape, isso aí. Eles estão... 2021? Você acha que vai ser 2021 só, Scarlet? Eu acho que antes um pouco. É o Fibra, porra, é Shape, ó. O nome do rapaz, tô pensando que é o Scarlet ou o nick dele, né? Não. É o Fibra Shake, não, o Xbox Scarlet, ele tá falando do... É do console, tô ligado. Do console. Mete o pé nessa trem, mete o pé. Eu não sei por que eu tava olhando que o Rafael tá fazendo que meu áudio tá mais baixo. Tá morrendo os olhos lá. Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui o meu. Esse melhor. Vai morrer todo mundo. Sai daí! Aí, eu parei pra mexer no meu áudio aqui e o trem. Então, e o trem pirou. Como é enfrentar esses robôs? Sentem falta dos velhos amigos? Então, o tal do. Eu acho que o Scarlet ainda demora. E uma coisa que eu tava vendo também, o sistema lá pra você poder fazer um jogo totalmente. Um console totalmente online, nem o streaming que eles estão querendo fazer, que eles estão querendo implementar. Teoricamente, é complicado, cara. Não, eu achei legal mais ou menos a explicação de que eles falaram que o que poderia funcionar. Eles vão fazer processamento dividido. Então, a parte gráfica fica local. Isso. E a parte de upload e download das informações de cada jogador ficaria a cargo dos servidores deles. Cara, eu acho que por exemplo, aqui no Gears of War, por exemplo. Aqui a gente tem todas as skins dos personagens, tudo bonitinho. Só que os hitbox é só um quadrado andando, que aí eles não colocam a skin em cima, entendeu? É. Para os servidores, para eles poderem trabalhar, a parte de skin do personagem ficaria local, para a gente ver a beleza do personagem e tudo. E para o servidor ficar mais leve, o tratamento deles, eles vão enxergar basicamente só os hitbox. Entendeu? Aí ficaria um processamento... compartilhado, digamos assim. Achei legal, cara, essa ideia. Mas isso é só teoria ainda, não tem nada certo. Mas... Missão aqui, Marcelo.
Acredito que esse é o futuro dos jogos. Vai ser então, outro ponto assim, eles têm que melhorar muito ainda, porque se o Netflix, por exemplo, eu tô assistindo um filme lá, o Netflix cai a qualidade da internet por motivo ou por outro, o vídeo simplesmente reduz a qualidade e pronto. Tem um buffer também, né? Tem um buffer, mas mesmo assim, se o Netflix cai a qualidade, ele reduz automaticamente, você vê a perda de qualidade da imagem na hora. Que provavelmente num jogo não dá, o jogo é lag. Principalmente se for jogo dependente de ping alto. Principalmente os multiplayers, que é o tipo de jogo mais jogado hoje em dia. O Rafael tá falando aqui que a internet nossa aqui é estranha mesmo, era estranha mesmo. É, dependendo da empresa que você tá, ela. Os caras te vendem uma banda, não te entrega. Se tu não entregar a banda vendida, não entregar a banda vendida, é comum. Se toda operadora faz isso. Isso é culpa da Anatel. A Anatel pega e permite que o cara entregue só 30% do que é vendido. Eu nunca vi uma coisa dessa. Então. Situação mais ridícula. Não, você vai vender o trem, mas você é obrigado a vender, a entregar só 30%. A obrigação é 30%. É ridículo isso. Eu vou pegar empréstimo no banco também, vou ser obrigado a pagar só 30% dele. Eu vou ficar feliz da vida, né? Se você quiser, você paga tudo, mas você pode pagar só 30%. Então, Rafael, que nem você falou, mas só caiu isso, não travou o videogame não. Reconexão, foi reconectado. Não, acho que ele volta sozinho, vamos ver aqui. Aí, eu tô procurando outro operador de internet pra poder melhorar essa minha banda para poder fazer transmissão decente, entendeu? Eu acho que eu vou acabar voltando pra net. A net eu tinha 50 mega aqui. E a proporção deles é tipo 10% o upload. É horroroso isso. Pessoal, Marcelo, volta pra cá que tá cheio de inimigo por aí. Desce aqui de novo. Nós tivemos um problema técnico aqui. Eu acho que a internet deve ter dado uma oscilada aqui, como nós já estávamos falando. Mas parece que voltou à normalidade. Aí eu tô procurando alguma de fibra por aqui, mas não tem na minha localidade e eu moro num local até movimentado. Eu moro aqui do lado do centro político, em Cuiabá. Era pra ter pelo menos uma internet decente aqui, não é possível. Eu acho que a internet, não sei se é nível Mato Grosso ou nível Brasil, que é complicado, mas... Bota, mete o pé nela. A operadora que eu tava trabalhando aqui é até boa, a Interfibras. Morri. Mas aí eu fui também morri. Mas aí, conforme eles vão vendendo os pacotes, né, mais tem pessoas vão... Tem outra arma, só tem as armas desses robôs malditos. Vai diminuindo a qualidade do serviço. Marcel, seu áudio tá distorcendo, hein? Acho que sua internet tá... É, a internet vai tá... Vai, daqui a pouco vai... Então, eu tô tentando trocar de arma aqui, mas não tô encontrando, Rafa. Tô só com essa arminha sem vergonha aqui dos robôs e a 12, né? A 12 deve ter que chegar muito perto, a gente tá nível difícil, o bicho começa a morrer demais. Aí fica feio. Que lá ainda. Todos os ataques foram interrompidos por ordem da minha mãe. Isso é que é segurança. Eu acho. Você não tá se divertindo? Legal, vamos dar uma olhada e ver se tem uma maneira. A live caiu de novo, Marcelo. Caiu? Não, tá transmitindo. Tá transmitindo? Tá. Então meio que não atualizou aqui, vou dar uma atualizada. Tô transmitindo. Eu tô acompanhando o celular aqui, tá? E que tem que fazer essa parte aqui? Tá dizendo. Não, é pra lá, peraí. Onde é que tem que vir aqui? Acho que tem que empurrar alguma coisa aqui, né? Tem que chegar lá, mas acho que tem que empurrar isso aqui. Não é não. Fazendo essa bodega? Eu não lembro. Tá falando pra ir ali alguma coisa. Tô apontando aqui.
Vergonha. Então, é vergonhoso. Eu tenho que pedir ajuda aí, alguém ajuda aí. Alguém chama o Manel lá, o Retraia tá de putaria ali. O lendário Manel. Quer chamar o Manel? Vou ter que chamar o Manel. Encontra o caminho até lá, encontra o caminho. Tem que encontrar o caminho, mas então, vai ter que dar a volta. Tem que ficar aqui. Vai ter que dar uma volta. Acho que é ali, frente do prédio. Vou ver se por aqui vai. Aqui, ó, achei. Achou? Achei. Onde você tá? Pro lado direito. Ah, tinha que cortar a parada, né? Eu fui nessa porta aí. Aham. Não precisa chamar o Anel não, viu, Cléristo? Não precisa chamar o Anel não, deixa o Anel quieto, coitado. O Anel essa hora tá dormindo já. Já tem uns 14 dias e nada. O que, Fibra Shape, que tem 14 dias? Vocês estão seguindo as normas, e eles sempre seguem... Ah, tá, pra instalação da internet. O forjador está lá dentro. E cara, qual que é a operadora que você pegou? A TW Telecom? A TW? TW é daí, não é? É fibra? É daqui. Tenta ver com a Interfibras, cara. Os caras são... Eles são bem... Como se diz? Eles atendem bem, eles... O serviço deles é rápido, você pode... É o que você tá usando aí, é, né? É que mas depende da região. É, parece que o pessoal... Ninguém consegue mais porta pra eles fácil, não. Dependendo da região. Por exemplo, aqui na região... Nossa, o Fibra aqui... aí é de qual região de Rondonópolis? Você dá uma olhadinha na Interfibras, eles ficam ali perto da ponte da Dom Pedro II. Sabe aquela ponte que tá caindo lá na Dom Pedro II? Logo depois dela, pro lado de esquerdo, tem Interfibras lá, você dá uma olhadinha lá, conversa com o pessoal lá. Eles não estão patrocinando o canal, mas... A internet do Marcel, no caso, ela é da Fibra, tá? De 12 não dá certo, não, mano. Tem que achar outra arma. Não tô achando outra arma por aqui. Deixa eu ver aqui dentro se não tem nada. Não tem. E eles recebem bastante dano, né? Em eles? É. É só acertar a headshot. Não, headshot se você acertar uns 2, 3 tiros na cabeça lá. Olha lá. Eu gosto da inteligência artificial desse jogo. Você tá na minha linha de tiro. Eu joguei recentemente aquele We Rap Feel. A inteligência do jogo parece que é de um McQueen. McQueen. Os caras são inteligentes como um McQueen. Então, Rafael, a live caindo aí, pode falar que é da fibra também, né? Tem fibra, né? Fazer o quê? A minha aqui caiu mesmo, vou dar um refresh aqui pra poder ver se tá andando. Aí, beleza, voltou aqui. A minha tava travada. A minha tá tranquila aqui, eu tô acompanhando o celular, no computador fica meio travado mesmo. Deixa pra ali. Olha, tem mais bicho ali. Estressa às vezes nos gear. Anda um pouco, vem um monte. Anda um pouco, vem um monte. Ah, mas é um jogo pra você descontrair, né? É um Doom. Não, não presta muita atenção nisso também mais não, mas... É um Doom, você vai matando. É, cara, mas o Doom eu curti, hein? Pela Maria. Eu quero ver o Eternal agora. Ele tem multiplayer? No Doom não tem não, né? Ele tem, só que é PVP, não é co-op. A atenção deles tá em mim aqui. Mata eles aí, pelo amor de Deus. Beleza, vou dar uma volta aqui.
Pega a direita aí. Ela tá do cerrado, eles estão quase matados aqui. Estão feridas! Ai, acertaram. Ei. O que eu tentou fazer aqui que eu entendi? Ele tem um comando que ele dá um pulo bem. Não, aquele que você fez ali é pra puxar o cara quando ele estiver do outro lado, porra. É com um X aquilo ali. Tem como fazer live? Tem, no Xbox tem como fazer live direto, sem você usar a placa de... Se não, PC, aham. Essa placa de captura, não tem como. Tanto no Xbox como no PS4. Só que aí... Só que aí o sistema... Não sei se dá pra você configurar o bate-papo do YouTube. Do Twitch eu sei que dá pra configurar. Mas aí... Tem uma série de coisas que não dá pra fazer na live quando você tá colocando direto pelo console. Mas funciona. Dá pra fazer sim, eu já fiz no. Tanto no Xbox quanto no PS4 eu fiz. Bora. Ah, olha isso. Mas com a internet de 15 megas é possível. Não fica legal. Não, mas depende. Vai depender do seu nível de upload. O que depende é o upload. E a 15 megas vai ser um upload de 1 mega só. É o que eu tenho aqui também, o Fibra. Eu tava pesquisando, o mínimo que você precisa para um upload, para ter uma live decente, não vai ser 3 e HD. Meio. Vai ser 3. Com 3 você até consegue. 3 desliga e meio, tudo. 3,5 você já faz 720. Mas mesmo assim você tem aqueles gargalos, né? Você mora numa casa que tem um monte de gente, usa celular, usa Netflix, usa capeta, você tem que derrubar todo mundo. As pessoas usam geralmente a taxa de download, né? Você tem uma taxa de upload de 3,5, você tem que ter uma internet de pelo menos 20 megas. Bem-vindos ao controle de transporte. O 3 hoje tá na de 35. Tá de 35, você vai ter um upload de 3. A minha aqui eu vou pagar. É 20, eu pago 20. Os caras entregam mais que isso, por isso que eu gosto da empresa. E meu upload geralmente é 5 megas. Mas você tá ganhando de 50, não é? É. Então. Mas isso aí foi algum acordo temporário pra você, não foi não? Não, eles entregam mesmo. O serviço é bom mesmo. Entra aí, Marcelo, tem que vir pra cá. Cadê você? Tá aqui? Eu tô aqui dentro. Deu o resto dos cabeças. Acho que tem que acionar alguma coisa aqui, o outro vai ficar lá fora. Ah, é o negão que tá mexendo lá. Isso. O racismo aí, rapaz. Eu falei, negão. Ah, não tô sendo racista. Se eu tivesse falado a outra palavra, sim. Então, é difícil você ter uma proporção dessa, viu? É que eles chamam de internet full, né, que eles falam. É, isso aí já, provavelmente, isso aí vai ser, às vezes, é uma empresarial que tem esse tipo de proporção. Porque, normalmente, a internet residencial, ela tem essa proporção de 10% do download é o seu upload. É uma proporção média, entendeu? Porque a maioria não sei das se todos faz, são né, assim. Poucas pessoas, digamos assim, nem 5% das pessoas costumam fazer upload pro YouTube, essas coisas, então as empresas acabam querendo atender a massa comum, né? Então não tem como ser. O upload de 5 vai ser uma internet de 60 mega, mais ou menos. É o que o pessoal que eles vendem, né? O que eles vendem de 60 mega, você vai ter um upload mais ou menos disso daí. Aí você consegue fazer um streaming decente. Só não cai no conto da internet a rádio. Rapaz do céu. É, esquece rádio. Rádio pra quem joga videogame não. Vamos colocar isso no elevador. Não vira não, viu? Até serve pra quem quer fazer assistir WhatsApp, assistir o Netflix, que tem buffer, essas coisas. Mas pra jogar online, você esquece. A rádio ventou, perdeu o sinal.
É porque às vezes o sinal oscila, né? Então, se você está assistindo Netflix, aí tem um buffer que não faz você perder nem a qualidade da imagem. Mas para jogar, você fica caindo, você... Então, o Marcel sofreu bastante com isso aí. Sim, nós não tínhamos aqui na região onde eu moro, não tinha... Então, aí quando chegou a fibra, chegou todo mundo junto. Chegou TW, chegou Interfibra, chegou... Tem mais umas 10 propagandas que eu recebo aqui direto. Troca de arma ali se quiser, Marcel. Compra outra lá. Não aguentava mais aquela arma dos robôzinhos. Peguei uma Hammer Burst aqui. Cadê os caras? Vai entrar as bolotas, tá vindo as bolotas. Mete o pé. Que eu tiro? Parece que tem que apertar aqui. O que tem que apertar aqui? Sai daí, mano. Tem que apertar, tem que acionar ali, doido. Que mais? Aonde? Não tô vendo mais nada aqui, é só isso aqui mesmo. Acionei duas, tem uma aqui que tá aqui, ó. Sai daí. Eu acho que eu abri de novo. Sai. Cuidado, sai de perto. É só dar uma esquiva marota na hora que eles... É isso aí, vou trazer vocês pra cima. Aí, vambora. Eu vi primeiro. Então, o Marcel mesmo, ele penou muito com a internet e a rádio dele quando a gente queria jogar online, entendeu? Não conseguia jogar. Não. O lag dele era ridículo de ruim. Era dificuldade até pra fazer o chat, não tinha... É, você entrava no chat de voz, dava, você não conseguia conversar direito. Problema de NAT também, foi constante. Então... Isso, dá um monte, dá, mano. Tem, essa é complicado. BF1, eu joguei ele um pouquinho com o pessoal da... Aquele mesmo grupo do pessoal que eu falei lá do Dash. Eles curtiram bastante. Eu queria ter jogado terminada a campanha, mas não terminei não. Tem atalho pra granada? É, pra cima, de pele pra cima. Não, mano, fala um atalho pra apertar o botão e sair de granada. Não, Marcel, acho que não, você tem que selecionar ela. Vai sair por aí agora, Marcel, isso, não sei. Esse Shepard é o mesmo nome do robôzinho daquele filme, né? Shepard. Quem? Tem um filme chamado Shepard, você assistiu? Ah, o Chap? É Chap, né? Aham. Marcelo. Pera aí. Não assisti ainda, tá no Netflix. Tá na minha lista ali. Só que a minha lista de Netflix tá ficando tão extensa quanto a minha de jogo, que eu não consigo assistir. Amigo, não, né? Não. Tentei te acertar, mas não consegui, não. Morri. Vou cair daqui, doidão. Vem pra cá. Morremos. Você morreu. Ixi, mas eu morri de uma vez? Parece que foi porque eu tava caído, né? Não tinha ninguém pra ressuscitar você aí. Ah, isso é verdade. Ficou.
Como é que é? Entre fibras é o Lula do Marcelo. Salve ele da miséria. Como é que é? Eu não consegui entender direito ali ainda não. Agora eu tô concentrado nesse negócio aqui, mas já vou ler, peraí. É o Lula do Marcelo? Ah, tá. Esse que salvou. Eu entendi. Esse que me salvou da miséria. E agora ele vangloria mesmo que não seja boa. Eu faço propaganda mesmo, cara. Os caras salvaram minha vida aqui. Até porque a caixinha da distribuição fica no poste em frente de casa. Então... Escuta essas armas que a gente tá comprando aí, vai debitar no cartão de crédito depois isso aí? Não sei. Da conta, tô comprando aqui. Marcelo, desse lado aí agora. Aham, vamos fechar aqui. Ah não, tá fechado já. Pronto. Pronta pra atirar. Ah, outro. Cadê ele? Os caras estão no lado errado. E agora? Olha lá, olha lá, olha lá. Não, Rafael, mas o serviço da Interfibras, acho que aqui pra Rondonópolis é o melhor que tá tendo. Não é porque se salvar da miséria, não, né? Tá acumulando, Marcelo, tá acumulando. Cuidado aí, atrás de você. Tô morrendo, tô morrendo. Tenta vir pra cá. Sai correndo aí, vem cá e me salve rapidão, pô. Aí, você vai lançar granada pra você levar mais tiro. Vem aqui logo. Vou morrer de novo. Pô, vai comprar, sua doida. Morreu. Ela foi comprar. Tá difícil, hein? Apareceu a tela pra eu comprar. Tá vergonhoso isso aí já. Essa caixinha encostada aqui. Essa caixinha encostada aqui é uma beleza. Cara, no caso, a minha mãe tá com a Vivo Fibra. Só que lá no centro da cidade também, né? Ficou boa. Mas a GVT já não é fibra mesmo? Não, não é todas não. Alguns são da SL ainda. Ah, mais dois ali. Mais um vivo ali. Tem mais um aqui. Mata ele lá, deixa eu ver se também não é alguém do outro lado. Ele tá aí do outro lado aí. Tá. Vamos passar essa parte logo que tá vergonhosa essa live, viu? Tá complicado. Desligando as máquinas. Cadê? Excelente. Ah, fim do eco, aí. Fim do eco. Vem por ali, Marcelo. Olha lá. Granada de choque. Vai vir mais já. Onde tá vindo? Ah, me empacou, filha da puta. Ia sair andando, né? Todo faceiro. São robôs, hein? Não preocupar com isso não. Ah,
vindo mais. Tá, pegaram no flanco aqui, ó. Droga, foi atingido aqui, ó. Ah, que vergonha. De novo? Tô jogando as granadas, mano. Só que não tá dando certo. Vamos ter que reduzir. Você tá usando granada, Marcel? Na hora que eles abrem o portão, sai dois. Aí joga uma granada e arrebenta eles. Na hora que eu vejo vindo dois. É, só que eu tô com zero granada, né? A compra aqui, pô. Vai debitar no cartão? Cadê? Olha lá. Essa granada não é boa também, né? É uma merda. Esse primeiro você não precisa. Meu filho, tá difícil. Você não inventa moda, não. Dá um help aqui, ó. Dá um help aqui. Vai matar. Matou. Sai, trem. Puxa, não morre, não. Matou eu. Rapaz. Tem que levantar tudo, tem que deixar tudo levantadinhas. Olha lá, ó. Levantar as portas pra eles não entrarem. Shepard se aproximando! Mas você levantou a outra, Marcel! Você levantou essa daí e abaixou essa aqui! Nossa, vamos levantar outra? Abaixa outra? Não sabia não. Tô lascou. É verdade, esse não fica levantado não. Você levanta só uma em frente à outra. Isso, sem munição. O que você tá fazendo aí, Marcel? Tá doido, menino? Fazendo um teste aqui de. Vem cá, só mata esse aí logo. Mano. Aí. Aqui. Ah, que merda. Aguenta aí. Vem aqui, me ajuda. Sai daí. Ah, filho de novo. Tô indo aí pra direção aí, você. Ah, morri. Que horror. Tá difícil essa parte. Tem que levantar só na parte que dá pra levantar, velho. Você levanta uma das proteção, a outra baixa. Tem que ficar no meio mesmo, não compensa ficar nas laterais, não. Não entendi o que você foi fazer lá também, mas beleza. Ué, testando, né? Já pode se aproximar. Maria. Já caiu? Ah, não. Vamos lá, cadê? Tô botando todo mundo pra. Tem que matar eles rápido, senão os outros vêm. Aí. Também dá onde agora? Da frente também, né? Mais dois. É de novo. Morreu. Do outro lado agora.
Ele aqui, de frente ali, ó. Granada parece não fez efeito bem desse. Essa granada é ruim pra burro. A gente não tem dinheiro pra comprar outro, né? Tem não? Tem mais. Olha a granada aí. Beleza, pegou. Mata, mata, mata. Vou fechar aqui, Marcel. Abriu aqui, fecha aí, fecha aí, fecha aí, fecha aí, fecha aí, fecha aí. Abaixa. Lançando granada de choque. Olha lá, agora lascou. Levante, vou pegar uma granada aqui. Ah, ela cria uma área aquela dali, pô. É, tem um ali ainda vivo. Rapaz, essa arma é muito ruim. Fecha lá, fecha lá, fecha lá. Calma, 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 calma. Tá tirando em mim, tá tirando em mim. Pronto, aleluia, senhor. Sai, sai, capeta. Aí, conseguimos. Aleluia! Munição zerada aqui. Vou fazer valer! Recuperei um pouquinho da minha aqui, tá foda. Deixa eu ver se tem alguma munição aqui pra pegar. Aê, é de novo! Ah, o negócio é aqui. Sei, eu sei! A porra ficou séria aqui! Poderiam me ajudar? Quem? Temos que ajudá-lo! Tem que ajudar ele como? Como é que tem que fazer? Ajudar ele só. Cadê? Cadê ele? Ele tá aqui embaixo. Embaixo. Só ajudar. Peste. Estão vindo ali. Será que tem como descer? Não tem, né? Não. Mas do ponto mais elevado é mais fácil. Vou mandar uma granada. Deixa eu mandar, vai, vai, vai. Então, mano. Cadê a granada? Mandei. Eu mandei. Você não tá com muita sorte. Tem muitos deles. Maria, tem gente aqui. Lá de cá, cara. Tem que proteger o rapaz ali, o Theo? Tem. Ok. Acho que deu certo já. Deixa eu descer vocês. Acho que já deu agora. A gente vai descer, gente, já. Espera um pouquinho, vou ver um negócio do meu microfone aqui que eu acho que eu sei o que é que tá acontecendo. Só pega o Fabricator aqui, Marcelo. Só um minutinho. Tô levando já. Fazendo, menino? Tô tentando aumentar o volume do meu microfone aqui, eu acho que aquela vez a gente baixou ele. Baixou, mano, precisa aumentar mais, precisa? Acho que tá baixo ainda. Depois aumenta, ó. Como é que você sabe que tá baixo? O pessoal falou que tá normal agora, ué? Não, ele tá meio. O Rafael tá falando que tava meio baixo ainda. Mas eu acho que é porque a. A gente diminuiu a captação porque tava usando o Snowball aquela hora. Aí você foi pro Hyper? É, eu tô usando o HyperX agora. Vem, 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 vem. Bora, bora, bora. Chegou já, né? Bora.
o forjador. Ah, oi. Você anda ocupado. Primeira-ministra Jean, você está magnética. Chega de baboseira. Você vem com a gente. O que foi, princesa? Estão armados? Estão. E o interessante é que algum só um minutinho, Marcel. Baixinho acordou, eu volto aí. Beleza. Uma operação de grande sucesso. Agora é o nosso acampamento mais obediente. Olha, nosso vilarejo não tem energia há semanas. Precisamos desse forjador. Não tô nem aí pra esse maldito forjador. Você andou sequestrando meu pessoal. O quê? Não se esqueça, eu sei pra o que você foi treinado. Tchau. Que merda ela quis dizer com aquilo? Não faço ideia, mas precisamos sair daqui. Ah, isso é estranhamente conveniente. Desculpa ter te deixado aqui. Tudo bem. No fim era mais seguro lá dentro. Ei, espertalhão! Vamos mesmo entrar nessa coisa? Nós vamos, mas se quiser pode brincar. Pronto, eu voltei. Beleza. Que horas são aí? Já são... Aqui... Meia-noite já. Meia-noite. É, esses que tem o 7.1 normalmente, Rafael, eles 7.1 só onde, pra onde eles foram feitos, entendeu? 7. É, o headset é realmente um problema, cara. Se você for querer. Se você quiser ter um headset bom pra todas as plataformas, você tem que comprar 3. Na verdade, 2, né? Um pro Xbox e um PS4. E geralmente no PC eles funcionam de boa, né? Tipo. A vantagem é que no PS4 você ainda tem aquele... Os Pulse, né? Eles são baratos, eles são caros não. E o Pulse é bom, hein? Eu tenho um. Entre aspas, né? Eu gosto. O problema do Pulse é que ele machuca um pouco a cabeça depois de ficar muito tempo. O problema é que ele não tem durabilidade. Tem sim. O meu tá inteirão até hoje. Dá, com certeza já tá descascando tudo. Descascar, todo mundo descasca, hein? Então. Não, tá todo descasca, mas tá não. Funcionando de boa. O problema é só um problema de pele. O problema de pele resolve. Meu HyperX mesmo não descasca. É novo? Logo não vai descascar agora. Espera um pouquinho pra você ver. Já tem quase um ano de uso, mano. O Gold com esse tempo de uso dele já tava desintegrando aqui. Ai, vou morrer aqui. Esse cara só vai. Ai, explodiu em mim, hein, infeliz, velho. Opa. Preciso de uma arma normal agora. Só que então, porcaria. Aí dele. Tem. Olha lá, o HyperX. Isso, vem comigo. Cloud. Não, Rafael, ele não é a melhor opção para console, porque você consegue usar ele em todos os consoles, certo? Mas, tipo, no Xbox mesmo, você não vai conseguir... Você não vai ter a função de 7.1. Não... E você não vai conseguir ouvir o som do console dele. Ele vai ser só pro chat. Porque ele vai ligar só no... Não, Marcel. No controle. Não sei, você consegue uso configurar? O som do jogo eu uso normal nele. Pelo controle? É, o som do jogo eu vejo normal. No controle, sai no controle. Sai no controle. Só que essa adaptação que eles fizeram nesse controle é... só pra enganar. É bem estranho. Que aquele fone que vem com o Xbox é um ridículo também. Palhaçada. É, todos são ruins, né? Tanto do Xbox como da Sony. Aquele estupradorzinho de orelha. Ah, não. O estuprador de orelha eu acho bem melhor do que lá. Porque ele é P2, você usa... Ai, morri. Me esmagou. Ah, não acredito. Vixe Maria, o cara por R$50 queria um fone 7.1? Aquele... Bluetooth que vende lá na... Na GearBest? Parece ser bom, né? Só que eu achei que não é muito console não, ele é mais pro celular.
não sei se o PS4 vai reconhecer ele ou o Xbox. Vai explodir, quando ele vai assim, vai explodir, ele corta assim. Fone de ouvido é uma coisa bastante volátil, por isso, né? Você tem conta de fone de ouvido aí de cento e poucos reais, headset e de 5 mil reais. Depende muito do que você quer fazer com fone, cara. Tem fone pra todos os níveis, todos os gostos. Tem uma AKG da JBL que custa 5 mil reais, tá em promoção no site por 2 mil reais agora. Promoção. Mas de 5 mil pra 2 mil? No mercado isso é promoção. No Mercado Livre ele tá 5 anos, velho. É, ele é louco. Não pago. Só que é um fone feito pra durar pra sempre, né? Não é, não tem até, não. Tem até powerbank o fone. Isso aí tem que ter até bebida, se 5 mil reais. A JBL podia produzir alguns fones de ouvido para console. Eu pensei em ver o dado Platinum, mas o Platinum, a única função diferencial dele ia ser para jogar só o Uncharted. É. É o único que tem som 3D. Não, o melhor custo-benefício tem pro PlayStation. Quem tem PlayStation consegue comprar o fone o Gold. O Gold é bom, ele é confortável. O Pulse não é tão confortável quanto pro Xbox. Eu acho que vai ser o mais barato. Vai ser o. Ah, diabo. Vão ser os Turtle Beat mesmo. Olha as bolotas, olha as bolotas. Tá pegando. Sai de mim! Pô, podia ter uma muniçãozinha, né? O que você acha uma muniçãozinha perdida por aqui? É que só tem essas armas, esses grandalhões, não gosto dessa arma, não. Overkill... Por que eu não posso pegar as armas deles? Pode, essa overkill você pode usar sim. Tá dizendo aqui que eu não posso, velho. É que você tem que estar segurando a arma que você vai trocar. Sim. Bora, entra aqui. O Fibra ainda tá aí na conversa ainda ou saiu? Não sei, tá aí. Metralha Fibra. Saiu. Metralha, Fibra estão aí ainda? Acho que estão, tem 5 assistindo ali. Não. A linha caiu pra 4 agora. Alguém saiu. Então, o foninho do PS4, rapaz, apesar de ser um estuprador de orelha, que não falo, o bichinho é bom. Eu uso ele no celular pra quando eu tô... preciso ouvir alguma coisa. Não, é um foninho daquele padrão. Apesar, né? Ele parece que tem qualidade abaixo do normal, mas não, ele é bom. O robô vai explodir. Explodiu em cima do parceiro ali. Parece que os bots da gente não morrem? Morre. Aqui não tá morrendo tanto porque são mais dentro. Não, não sei porque, acho que é por causa disso também entra no modo hard, entendeu? É só nós que não. Quantos tiros esse bicho precisa levar, velho? Todos. Não, não queria trocar o overkill não, bosta. Vixe, tem um cara com a... com a arma do Django. Metralhadora de vários campos. Ó, mata ele aqui. Morreu não.
Levou dois tiros de overkill e não morreu. Sai daí, acabou. Deixa eu pegar lá. A arma ali. Aí. Passou um álcool e queimou o kill, Rafael. Entendi. Arma do Django também, né? Ah, já acabou a munição já. Ok, acabamos com eles. Esse ataque foi uma grande. Tem que pegar essa porcaria assim. Essa metralhadora aqui. Essa máscara aqui eu gosto dela. Essa marca. Ah, não, só tem uma bala. Você que largou ela, foi. Da EA da prisão lá. É, a gente tá pensando em fazer uma live dele, o Rafael, Way Out. A gente tava pensando até em fazer a primeira live dele, seria nesse A Way Out, só que nós ainda não temos os jogos, então não vamos adquirir ainda. Ele não tá na nos serviços free, não, no Game Pass da vida? Não, não tá no EA Access não. Nem no EA Access? Não, não tá não. Então, a gente tava pensando em jogar hoje o Army of Two, cara. Eu lembro que a gente jogou faz muito tempo atrás, jogando 360 com o Marcel. Divertido pra caramba o negócio de agro do... os personagens. É, tem um sistema de cooperativo bem... sistema bem massa. Pra quem curte um co-op. Agora o Way Out parece que é mais focado na narrativa, né? É, a narrativa deles é bem pesada. Toda minha lealdade com a CGO, na base da porta. Vou dar uma olhada, mas... mesmo assim, não aguento divertir, depender de... já deve ter entrado em promoção uma hora aí, não? Amanhã acaba essa da PSN e já vai entrar outra. Eu gosto da PSN que tem promoção pra burro o tempo todo. Na live também tem, que a gente não olha muito. Não tem. As da live é sempre a mesma porcaria. Nunca entra jogo bom. Nunca vi. Só que tem muito jogo que tá saindo novo, mais barato na live do que na... é, na isso PS, é verdade. A gente já viu dois casos já que o jogo saiu mais barato na live do que na PSN. Ai, morri aqui. Não tinha beleza. É, não morre não, Marcelo. A gente comprou o Dead Cell, né? Essa arma é sem vergonha, rapaz! Foi Dead Cell mais barato. Quase caiu o preço e o outro foi o Meta também, vai ser bem mais barato. O Meta até quem mostrou pra mim foi o Rafael, a primeira vez que eu vi. Que Meta você tá falando? O Metro, o Redux. Ah, Metro, ah tá, o Metro Exodus. Né? Exodus vai vir com o Redux pro Xbox One. E no PS4 vai dar um tema. Qual foi o outro que aquele retardado do Tiff falou? Foi o... esqueci o nome agora, cara.
Tem um que vai lançar também agora. A diferença não era tão grande não, esse que tá falando. Guarda de céu é quase o dobro. Ah, o Exodus também tá mais de 100 reais a diferença. Tá, as versão especial. Você zerou aquele tal do Death Cartel lá, ou... É, foi o mais fraquinho deles, que acabou com a franquia praticamente, que depois dele não saiu mais nenhum do Army of Two. Não sei o que lá, Cartel, esqueci agora o nome exato. Dave Cartel. É uma coisa assim, foi o mais fraquinho da série, é isso que acabou, largaram ele de mão dele. Eu tenho esse na edição de colecionador. Oh. O joguinho vem na lata lá. Dave Cartel. Outlast então, a Microsoft teve que se mexer, né? Pra aumentar as vendas. Por exemplo assim, a minha plataforma de preferência pra jogar é o PS4. Mais por causa dos troféus do que por outra coisa, entendeu? Jogo que é de multiplataforma, normalmente eu prefiro pegar no PS4 por causa dos troféus. Agora que eu comecei a jogar um pouquinho mais no Xbox, o Dead Cells agora eu peguei no Xbox, porque tá mais barato. E alguns outros que normalmente é porque tá na promoção ou algo assim, eu pego lá também. E como a maior biblioteca que eu tenho, que a gente tem na verdade, tá no PlayStation, prefiro manter por lá mesmo, que centraliza tudo lá mesmo. Cara, levei, acho que foi de sniper que eu levei agora. Vou pegar mais sniper. Seu grileiro, você pegou bem sniper aí. Grileiro nada, rapaz. Ah não, essa sniper deles é horrorosa, cara. Ela dá um charge. Tá vendo, Polota? Como é que chuta elas mesmo? É o B. É o de meter o pé no fogo mesmo. Ah, você falou que o NPC não morre, você que morreu. Ou você, né? Você. Eu caí ali. Espero que nenhum robô do Jim tenha encontrado chance. Ah, é? Então o Devil's Cartel foi bom? Eu não sei. Não sei porquê, cara. O pessoal. Eu não joguei, entendeu? Mas a crítica no geral falou. Não gostou muito dela, não. Na verdade, a gente não zerou nenhum no Arma Futil, né? Isso, a gente jogou só um pouco do primeiro. Né? Por isso que a gente tava querendo fazer a live direto nele. Pra continuar jogando. Bom, agora a gente usa o Industrial. Ah tá, porque não continuou com os mesmos personagens da franquia, é isso? Não há controles. Só um time consegue. Rapaz, não tem essa história não. É que nem quando você muda o protagonista, cara. Que nem aconteceu com Gears of War Judgment aqui, no quarto jogo da série 360. O pessoal reclamou muito porque era aquele o Baird, né? Eu não achei ruim, cara. Mudou, teve uma jogabilidade diferente. Ficou interessante o jogo. Mas o pessoal também não gostou por causa disso. Tiraram o Fênix e colocaram esses outros caras. Pera aí, tem que usar outra coisa aí. Vou trocar aqui pela Hammer Burst. Ah, tem que derrubar ali o negócio. Tem que derrubar as paradinhas aqui em cima. Mais bolinhas. Bolinhas nada. Bolona. Se esconde, maluco. Essa sniper maravilhosa aqui. Horrorosa essa daí, cara. Sniper normal é uma beleza, eu gosto dela, mas essa daí. Vai explodir aí. É, esse negócio do principal virar vilão no segundo história meio que complica mesmo, hein? Cara, só tem as sniper lá em cima, hein? Saiu aqui.
Eu acho massa quando tem essas... essas mudanças radical na franquia, às vezes acaba quebrando a franquia, entendeu? Aí o nerd não sabe, não aceita mudança. É que nem o Metal Gear Solid 5 lá. Eu não joguei. Eu não conheço outras histórias, mas só pelo fato dele ter mudado o estilo de jogo, povo grilo. Isso não é Metal Gear. É porque mudou o estilo de narrativa, né? Então. Ficou centralizado só na narrativa, que nem eram os outros. Por mais na... Não, tipo, você tinha que dar seu... Marcel, sai lugar. Daí, Marcel. Você vai morrer aí, cara. Sai, então sai. deixa eu ver. Agora eu fiquei escondido aqui. Deixa eu ver como é que eu uso essa sniper. Eu não consigo usar ela. Rapaz. Então, é a hora que você... ele tem uns lá em cima. Os caras que estão lá em cima são deles. Você que morreu? Foi, mas já ressuscitou. Você vê aquela luzinha na mão deles ali, fi? Pode ficar esperto. Será que tem? Tô ficando sem munição. Rapaz? Como é que faz aqui? Então, essa Frostbite é a mesma engine que tá no... no Division, e tem outros jogos hoje, não é, Rafael? Se não me engano. Eu acho que, se não me engano, tá no de futebol também lá. No FIFA ou no PES, eu não lembro em qual agora. Falta algum ali agora. Mati. Tenho que admitir, pra desertores vocês saíram muito bem nessa. Muito bom. Sem Force. Ó, oh, trishot aqui. Melhor dizer, foi magnífico. Sem Force é aquela submetralhadora horrorosa também. É a sniper, a Ember. Sua amiga Jean não é do tipo que desiste. Isso você tem razão. Rosca, vamos, temos que fazer uma. Foi mal, chefe. Eu digo. E o beleza. Cyberpunk lá, vocês viram? Olha, o vídeo? Parece que tem que liberar 40 minutos que o pessoal tinha passado na E3 pra imprensa. É, deu uma... é agora liberado. Tem gente já reclamando que o jogo em primeira pessoa. Tem gente que não gosta de jogar jogo RPG em primeira pessoa, entendeu? Rapaz, falar a verdade, você sabe. Eu não gosto muito de jogar RPG em primeira pessoa. Então, essa já foi uma reclamação do povo reclamando lá. Falando, ah, eu não ligo não, cara. O jogo sendo bom. Eu acho que tem que ser assim, mais ou menos igual ao Mass Effect. Faz a câmera no ombro, então, pô. Terceira pessoa. É igual o Gears aqui mesmo. É, o Cyberpunk é pra ser mais ou menos isso mesmo, Rafael. A ideia dele é RPG, não, mas não um GTA, né? Eu acho que é mais um RPG mesmo, pesado. É, eu acho que ele puxa mais um Fallout mesmo. Fallout é... é, mais no estilo Fallout. Eu cuido da recepção. Primeira-ministra? Reina. Estou aqui pelo meu... então, só que eu tenho, por exemplo, como eu falei aquela hora, eu fiquei tão envolvido com os MMO e com os MOBA da vida que eu acabei perdendo um monte de franquia grande aí. Eu perdi Fallout. Você não jogou Resident Evil? Não joguei Resident Evil. E Resident eu acompanhei quando o pessoal jogava nas locadoras que eu trabalhava, entendeu? Aí eu acompanhava as histórias, mas não joguei eu mesmo, entendeu? Espera um pouquinho, já volto. Army of Two foi bom então? Eu tenho que experimentar então. Você conhecer alguma outra franquia aí menor que você acha boa, o pessoal normalmente não vê, dá uma dica pra nós. E eu sou fãzão do Mass Effect. Eu joguei a saga inteira umas 3 vezes já. E vou jogar de novo. Você, certifique-se de que temos gel pra queimaduras na enfermaria. Desculpe, senhora, mas gel pra queimadura não adianta. Os DBs têm mais do que rifles de choque. Peraí.
Jim, tá usando força letal? Ah, merda. Leve todos pro salão de reuniões, agora! William, evacue a escola. Nenhuma criança pode ficar pra trás. Protejam a estação. Belo tiro, guri. Reina, os canhões do muro estão prontos. Carmine, volta lá pra cima. Como está nossa munição? Tudo que temos está aqui. Tomara que seja o suficiente. Entra aí. Céu. É, fiquei sabendo esse Vermintide, diz que ele é muito divertido mesmo, cara. É no estilo do... Como é que fala? Aquele de morto-vivo lá, que é co-op no 12. É de que mesmo? É Dead or Alive, é Dead or Alive? Não. Esqueci o nome agora. O Vermintide diz que o co-op dele é muito bom, né? Só tava comentando. E o que você tá esperando mais, Rafael? Tomb Raider? Spider-Man? Red Dead? Marcelo! É Left 4 Dead, isso que eu tava querendo lembrar. Forza Horizon 4. Cara, Forza Horizon, eu gostei, eu joguei o primeiro. Atrasado já, né? Fui jogar no Xbox One. O Forza Horizon 1, joguei, zerei. Zerei o 2, Forza Horizon 2. Só que eu tô agora no Forza Motorsport, eu tô me atualizando nele. Pra depois chegar no Horizon 3, que eu já tenho, joguei ainda, tá tempo. Aí pra depois ir pro 4. É aguardado não mesmo, cara, mas eu tô na expectativa pro Spider-Man. Sou fã de quadrinho da Marvel. E esse parece que vai ficar bom. Mas o Forza Horizon, ele tá lá em cima na lista também. E Red Dead. O Tomb Raider é uma franquia boa. Muito boa, bem melhor que Uncharted, por exemplo, eu acho. Isso. Os outros estão tendo preferência em cima dele ainda. Tomb Raider é bem melhor do que Uncharted, não tem nem... Uncharted, ele foi bom na época do PS3, mas ele... Acho que tem que dar a volta, Marcelo. Tem que dar a volta. Do outro lado, não. Mas ele ficou estagnado, velho. Não, cara, assim... Eu fui jogar... De novo, eu fui jogar os três Uncharted dos primeiros, atrasado. Aí eu joguei os três direto na coletânea, que foi lançada pro PS4. Uncharted é um jogo, não é um jogo revolucionário, mas a história eu acho muito boa. E no mais é só isso, porque o combate dele não é nada inovador. Se não tem sistema de upgrade nem equipamento, nem do personagem, isso eu não gostei. É bem genérico. O personagem é de um jeito do começo ao fim é igual. O diferencial dele é o enredo. É foda. Mas... Ah, essa é a parte que tem que defender a porra da cidade. Tudo bem, estou negociando com o vilarejo sul. Vamos fechar. Kate, a CGO está mesmo vindo nos tirar daqui? É, eu tava tentando lembrar do Left 4 Dead mesmo. Acho que o Left 4 Dead 2 tem gente que joga até hoje aquele negócio por causa do co-op dele. Ele era bem jogado no Xbox 360. E o Vermintide 2 que ele tá falando ali, Marcelo. É, esse meu estilo. Co-op pesado. Diz que é muito bom.
Todo mundo fala que o co-op dele tá perto do Left 4 Dead. Left 4 Dead diz que é um dos melhores co-op que tem. Um co-op, como se diz assim, um multiplayer co-op, eu acho legal você pegar uns joguinhos assim nesse sentido. Sua primeira-ministra é, mesmo de... a gente tem que jogar o State lá, pô. O State é o Play 2. Bom, eu também não sei. Protejam essa porta. Vamos mostrar a ela o que acontece com quem afronta os forasteiros. Tá bom, suba naquele forjador e construa algumas defesas. Pegou minhas granadas, cara. Quer fazer as defesas? Faz as defesas aí. Tem que fazer. Eu vou colocar uma torreta aqui de quina, Marcelo. Beleza. Nesse canto aqui, pra ela pegar esse ângulo aqui, os que eles entrarem já leva a bala. Coloca do outro lado ali, do mesmo jeito. Isso aqui. Você vai pegar ou eu faço outro? Ah, não faz tem aí. Mais. Faz aí que você... Perguntei pra ele o que ele tá esperando mais, Marcelo. Ele falou, Forza. Perguntei se era Homem-Aranha, Red Dead ou Spider-Man. Ele falou, Forza. Não, eu quero jogar o Forza. Eu quero jogar todos com sair agora, não vou jogar. Aham. Tamo pronto já. Não tem mais dinheiro pra fazer os outros, a gente gastou lá atrás. Então bora. Ó, tem um long shot aqui, uma... Eu acho que é a sniper boa essa aqui. Essa long shot é a sniper melhor, é a sniper dos originais. Quer pegar ela? Pega ela aí. Pera aí. Falta um minuto e pouco. Granada. Aqui tem munição pra tudo aqui também. Bom, onde você achou a long shot? Tá bem em cima aqui, ó. Aqui, ó. Ah, tá, achei. O que eu tô usando aqui? Essa outra arma que eu tenho é boa também. Eu vou usar long shot, mas depois eu vou trocar pra 12 a hora que se aproximar. Deixa eu trocar a minha outra. Pronto aí? Eu tô. Só que eu tô sem uma arma, cara. Que sujo, mano. Tem alguma arma perdida por aí? Quem é que você deixou? Tem só a minha 12 que eu tava usando. Beleza. Se quiser pegar, pega. Peguei. Eu vou ficar lá embaixo e depois eu vou vir recuando, tá? Não é aconselhável, mas manda bala. Bora. Se você morrer lá embaixo, fica difícil de resgatar, entendeu? É, vem. Acertou. Falei pra você. O cara vem, moço, que voa. O cara tá aí. Precisamos manter os tipis longe dos aldeões. Tem um sniper lá atrás. Tem. Arrebentei ele já. Último tipo de sniper. Eu quero fazer um vídeo pro canal contando a evolução dos jogos de corrida. Partindo da onde? Do Enduro? Do Enduro. Porque eu lembro quando eu era moleque, eu jogava Enduro e ficava imaginando. Já pensou se tivesse gente parado no box e tal, essas coisas, ficava viajando. Nem sonhava que ia chegar, né? Legal, cara. O nível que se tem hoje, né, Diego? Mas o trem evoluiu muito rápido. Sai daí! Tentei chutar eles, mas só chuta um. Só deu tempo de chutar um.
Tô vindo. Pronto, agora a gente vai ganhar. Vou colocar mais defesas. Vou colocar uma metranca desse lado aí agora. Destruiu a metranca da gente? Não. Vou colocar uma desse lado, seu lado aqui agora. Deve ter sido alguma coisa que você disse. Não teve nada a ver com você ter arrancado a cabeça. Eles destruíram aquela. Aquela cerquinha que tava no chão? Não, né? Porque eles conseguiram passar por ela. É. Não, eu fiquei antes ali, eles não passaram por mim. Só tá feio de munição, só tem aquele Enforcer, aquela arma antiga. Bosta. Tem a sniper deles, Enforcer. Eu tô sem a sniper. Aí no chão tem, né? Deixa eu dar uma olhada aí. Tem as armas deles. Só tem Enforcer? Aquelas, é, só tem aquela. É que eu não tenho, nenhuma outra pra trocar agora. Perdi tudo. Então tem caixa de munição pra cá, pra você carregar essa? Não, mas a sniper não carrega, a minha sniper não recarrega. Esse é o sniper horroroso deles aqui, eu não vou pegar não. Ah, vou pegar essa. Aqui, a caixa de munição aqui, doido. Sim, mas ela não recarrega a sniper, entendeu? Ah. E nem as granadas. Vamos começar já então. Bora. Voltaram! Estamos prontos, deixem eles longe. Tô mais pro lado esquerdo, tá? Destruíram o portão principal! Aí vem eles! Tá bem. Nossa, se eu chutei, cara, estourou em mim. Horizonte, isso tá aí? Você tá ok! Aí. Sai da frente aí, eu tô falando pra você, ué. O Drill não ressuscitou. Rapaz, pisoteou você. Pisoteou eu, né? Legal, conseguimos impedi-los. Mas isso é só o começo. Ele vai pra segunda, né? Onda. É, tem que passar modificações de novo? Vou deixar. Acho que não, tem uma metranca do seu lado aí? Tem, né? Não, não tem. Não tem não, tem que fazer de novo. Não acredito que Jim tenha se dado todo esse trabalho. Deve ter sido alguma coisa que você disse. Claro, não teve nada a ver com você ter arrancado a cabeça dela. Um espinho bem aqui na entrada aqui. Tem dinheiro pra espinho ainda? Acho que tem, dá uma olhada aí. Eu coloquei mais um aqui embaixo. Tem não. Legal. Acho que tinha armas ali atrás, não tinha não? Não sei, não vou dar nada, tá? Não tem não, fi. Eu... Tem pra janta, é isso aí. Só pega algumas coisas aqui. Falta 20 segundos pra começar a onda. Vixe, pior que as armas não estão aqui, cara. Esquiva,
Vai pisotear. Mas o que você tá fazendo aí, cara? Fica lá pra trás, mano. Explodiu. Fica aí não, vai lá pra trás. Você tá usando aquela metralhadorinha? Não. É da serra lá mesmo. Coloca um desses negócios lá pra você. Você quer ficar ali mesmo? Não, eu volto, eu vou voltar um. Não acredito que eu passo pra trás. Colocar a metralhadora e dá pra colocar mais alguns espinhos. Claro, não teve nada a ver. Eu vou ficar aqui, ó. Vou ficar de cá. Eu vou colocar um espinho aí embaixo, porque aqui já tem na hora que chega a metralhadora, entendeu? Já tem um aí, né? Vou colocar um aqui antes também. Pronto, pode começar a onda. E aqui não tem arma, né? Essa porra. Não tem? Pera aí, só dá uma volta aqui rapidão. É, pode começar. Eu não vi a serra ainda, não apareceu ainda não, né? A arma da serra, né? Não, ainda não. Nossa, a gente tá no ato 1 ainda. Voltaram! Estamos prontos, deixem eles longe da porta. Destruíram o portão principal. Aí vem eles! Tô ouvindo as boladas. Vou destruir a treta ali já. Será que tem como consertar a treta lá? Acho que não. Não tem. Troquei minha arma sem querer. Eles estão tudo aí, ó. Aham. Sem granada, que eu gosto. Também tô sem. Aquela dorinha ali foi bem colocada. Se eles for pro seu lado, aí você me fala. Eles estão vindo, mas eu matei todos. Tem um doido ali. Do lado do negócio de munição aqui, eu vou tocar uma overkill, agora tem um overkill aqui. Tá, acabou? Acabou. Agora é os gigantes. Ai, esses bichos são chatos, rapaz do céu. Vai atinar os voadores. Quem aprimorou os Watchers também? Eles estão de força na frente, né? Aham. Ah, sem munição. Arrebenta ele enquanto ele tá assim. Nem tem muito o que atirar, hein. Vai lá na caixa você segue. Ele
destruir a torreta? Carai. Destruir tudo. Não posso deixar ela vir por isso. Não vem nada aqui não. A torreta desse lado aí também morreu? Meu, tem que fazer ele verificar de costa pra um de nós. Não, você, a gente consegue quebrar o escudo dele. Destruir a arma dele também. Alguém vem ressuscita aqui. Morri. Socorro. Vou focar o escudo mesmo, foda-se. Acho que a granada dando soco ali. Pegar a arma dele, pera aí. Peguei aqui um overkill aqui. Peguei o lança-granada do robôzão que tava voando. Atira nele. Ah, veio os bolinhas, veio as bolotas, veio as bolotas. Os carinha. Pegou? Se consigo munição pro overkill ali. Tô sem munição pro overkill. Ai, bosta. Você vai pegar na caixa aqui? Pega overkill não. Acho que não. Pega não. Ah! Explodiram eu. E agora? Vamos focar em um, vamos pegar da direita. Só vou ter metralhadorinha ridícula lá. Vou quebrar o escudo dele, hein? Fica esperto. Também morrido ali. Eu falo morrer de sacanagem, viu, gente? Não vai pensar que isso já fui. Fica atirando os negócios de voo deles, cara. Tem que atirar na arma deles. Achei um overkill aqui carregado. Arrebenta ele. Vai. Cadê ele? Tá alguém morrendo ali? Tá aqui em cima de mim. Overkill dá uma lançada nele, hein. Ah, sim, vamos ver o que dá. Tá bem em cima de mim aqui, rapaz. Cadê? Tô indo aí. Ai, arrebentou aqui. Errei. Sai. Fiquei sem munição. Caiu. Morreu, né? Quer pegar a arma dele? Porra, sabe? Vou pegar. Tá sem escudo, hein? Acabou com isso. Arrebenta ele. Já voltou o escudo. Aquele no escudo! Aí, morreu. Boa. Pronto, conseguimos deter esses malditos Dibs mais uma vez. Você sabe que isso só vai piorar. Pessoal, consertem o que conseguirem e substituam o que não conseguirem. Depressa. Eu tava comentando com o cara, tem um jogo. Eu cuido da porta. Tá enferrujando? Nunca! Eu passei pelos times no acampamento 5, não passei? Sem nenhum arranhão. Você tava sangrando quando voltou. Eu me cortei. Então, cara, esses negócios do relançamento dos jogos, às vezes não melhorando o gráfico. Clica. Acho que eu vou colocar uma metralhadora aqui atrás, Marcel.
Agora os caras vão vir até aqui em cima. Isso. Eu tô hypado pra Street of Rage. Cara, eu não joguei Shenmue. Todo mundo fala que Shenmue é foda, mas não joguei. Não conheço. É o que eu falo, quando o jogo tem bastante fãs e tal, mas se não jogou na época, você acaba não hypando pra ele. Não tem essa. Eu não ligo muito do jogo ser velho, entendeu? Eu fui jogar a série toda do Halo agora. É, lógico, vai ter uma. Você não vai. Pode começar, Marcelo? Pode começar. Você tá procurando arma. Tá caçando a munição aqui. Se eu achar uma munição de overkill aqui, né? A gente vai ter que ficar lá pra trás, tá? Porque o. Ó, tem uma arma. Pode pegar essa minha munição aí, senão fica de bom. É a arma que vem desses voadores aí. Já. Nós temos reforços. Agora eles vão vir regaçando. Esperto. De vou mandar os caras aqui pra dentro quase. Ixi, Maria. Xenu, você jogou? Chegou a jogar? Como cheguei a jogar ele? Todo mundo fala muito bem, mas ele foi lançado pro Dreamcast, né? Os originais, então. Era um console foda, mas foi largado de lado porque não tinha uma produtora para acompanhar ele. Balotas, um monte. Cara, Dreamcast pra época dele, cara, o hardware era muito bom, os jogos eram gráficos muito bonitos. Eu joguei Virtua Tennis nele, era massa demais. Um dos poucos jogos de esporte que eu joguei foi Virtua Tennis no Dreamcast. Não, aquele Resident Evil Code Verônica. Foi lançado pra ele também? Foi o primeiro que saiu, foi pra ele. Encontre alguma munição, Kane. Isso vem comigo. Foi praticamente um lançamento dele, saiu. Deixa eu pegar a munição do overkill ali. Não, tinha uns jogos de. Um jogo que o estilo de jogo que o meu irmão mais curte, né? Que é o shmup, os joguinhos de nave. Tinha uns lá que era bonito demais, cara. Eu acho que ele tem até pro Switch. Eu vi a versão dele lá, tá lançado no Switch agora. Agora me fugiu o nome. Uns helicópteros. Tem cara aqui? Tem. Subiu. O povo fala muito do Crazy Taxi, né, cara? Mas eu não joguei. Que a SEGA perdeu. Era muito surtado, né? Perdeu. Bem. A licença dele, parece. Então, que nem aquele artigo que eu publiquei lá, cara. Sacanagem, cara. Tartarugas Ninja, que foi lançado pro PS3, era massa demais, cara. Aquele. Que é o Turtles in Time do Super Nintendo, mas com os gráficos atualizados. Ficado massa demais. Mas, não pode usar, né? Tem mais uma munição do over aqui. Esses caras que eu quero. Peguei a arma do Jungle aqui. De Maria lá vai doido. Ah! Deus, que deu. A minha arma aqui. Rebenta esse vagabundo agora. Ó, ah, tem uma outra arma do Django ali embaixo, Marcelo. Espera um pouco pra próxima rodada. Eu tô com ela aqui na mão. Ah, tá com uma também? Tô com uma, levei um tiro aqui e queimou. Ó, um aéreo aqui. Então. Levei um tiro aqui e queimou a roupa aqui, deixa eu ficar quieto aqui um pouco. Não adiantou usar contra esse cara, não, porque eu tô só com 3 tiros.
Acabou o balas. Em cima? Tô ali morrendo ali. Tem um aqui morrendo. Eu também tô. Pera aí, se alguém puder vir aqui, acode. Já vieram já. Beleza, tô com o nome do Django de novo. Nossa, vamos matar. Vou morrer aqui. Estamos chegando aí. Cara, os consoles, o console da Sega, o Dreamcast e o Saturn foram bons consoles, só que. Pelo fato de ter ficado meio que a deriva no, de terceirizada para não lançar jogo, perderam muito, muita venda. Ai, morri. Socorro. Cadê esse filé? Ele tá ali, vou pegar uma arma aqui embaixo. Nossa senhora, me ajuda. Vai matar. Tô te vendo. Morreu. Morreu? Será que acabou? Acabou. Ei, esse foi o último deles. Bom trabalho, criança. Acabou. Ah, trem. Uau. Então, cara, ele foi jogar um console lançado entre PS2 e PS3. Ele era muito melhor que o PS2 e estava bem perto do PS3 na capacidade. Não era muito fã de esporte, mas o tênis dele era bom demais. Nem fala do Top Spin, que o pessoal gosta também. Eu gostava do Virtua Tennis, acho que era 2K2 ainda. E o Marvel vs. Capcom 2, né? Que quando foi lançado pro Dreamcast, ele conseguia rodar todos os personagens na troca de personagem. Virtua Tennis PS2 não conseguia. Era aquele, tinha aquele personagem chamado El Suave? Você sabe que a Jean vai voltar. Ah, eu já não sei. Tal de El Suave. Tá, como você quiser. Você, quando a CGO aparecer. Virtua Striker? Sim, senhora. Vai, Striker. Não é direito. Você sempre disse que esse dia chegaria. Por isso precisamos continuar com o plano. Agilizar, o Reyna já tá bravo o suficiente. É, eu sei. Ele fica falhando o tempo todo. Ah, essa coisa passou por maus bocados hoje. Ah, é? Bom, todos passamos. Tá quase acabando. Ok, já tá derivado até o interruptor. Eu só achei meio estranho nesse Kears essa história desses bichão que aparece do nada assim. Manda ver. Coincidentemente, quando eles estão mexendo nos trens. Não sei se eu perdi alguma parte da história, mas... Pessoal? Vai, admite. Você duvidou de mim por um segundo. Encostou em alguma coisa? Tem alguma coisa lá fora. Vamos. Mãe? Escuta, você tem que se esconder e depois tem que correr. Olha aí, ó. O que tá fazendo? A visão dos bichos. Você tinha chegado nessas partes já, Marcos? Já, eu fui bem longe com o Breno, só que eu fui no modo fácil, né? Pra ele poder jogar. E até aquela hora depois que a gente salva o Marcos Fênix lá do... Que dá engolido pelo monstro lá e tal. Cara, eu gostei do trailer pro 6, pro 5, quer dizer, né? E o Tactics, no estilo do XCOM. Achei interessante também. É legal, eu gosto daquele esse seria um tipo de jogo legal mesmo, dessa franquia.
E fizeram até os Funko Pop. Só que era... Que estilo que é mesmo? Ele não é o estilo normal. Ou é ele que é o Tactics? Então, ele é pra celular, se não me engano. Ah, tá. Que usa os pop lá, né? Eu tenho aquele popzinho do Marcos Fentes. Qual vai ser primeiro agora esse mês? Vai ser o Homem-Aranha, né? Que Spider-Man, semana que vem já. Não, semana na outra, né? Dia 7. Aí tem Tomb Raider. Aí tem Red Dead, acho que é no começo de outubro, se não me engano. Como é que a gente fazer a live do Spider-Man, né? A gente vai... Vai ter que ser você, né? Porque eu não consigo fazer live daqui. Na minha internet, não vou conseguir mudar a internet até lá, eu acho. Aí vai jogando aí, qualquer coisa eu vou pra ajudar, vou tá aí no feriadão. Aí a gente vai revisando, será ele de uma vez. Mais uma live é moda antiga, morreu, passa o controle. Morreu a fase, né? Hoje em dia. É. Negócio de hoje em dia, se morreu, até o cara morrer, zerou o jogo. Venham, vamos atrás deles. Não temos ideia de pra onde aquelas coisas foram. Olha, a Jean pode ajudar. A Jean quer nos matar. Kate, escuta. Aí, você não vai ficar feliz com isso, mas sei quem deve dar uma olhada nessa merda de cristal. A Jean tem um pessoal que pode cuidar disso. Olha, você sabe tão bem quanto Del, eu. Não. Que ele pode ajudar. Tem quatro pessoas assistindo ainda. De quem o Del tá falando? É o Rafael e o... Metralha? Pode ajudar ou não? É. Opa, entrou mais um. Sim, pode. Caiu de novo. Ué, foi pra 5 e voltou pra 4 agora. Isso aí, entrou enganado. Tem um rapaz que faz live aqui também, chama Fominha Games. Só que acho que ele faz só de Fortnite. Você conhece ele, Rafael? Tal do Fominha Games? De Fortnite? É. Quantas horas da campanha, Metralha? Eu acho que... Quantas horas aí, garoto? Nossa. Do Homem-Aranha ou desse aqui? Desse aqui. Moço, agora que a gente entrou no ato 2, acho que são 5 atos. Só 5 capítulos, 5 atos, é verdade. Agora que a gente entrou no ato 2, é longuinho, vai ter que parar, tem que trabalhar. Infelizmente eu não vou poder concluir ele de uma vez. Não vai fazer isso não, se fosse fim de semana, a gente até arriscava, mas... É longo. São 4 atos. Os outros atos são mais curtos. Entendeu? O primeiro ato que é foda sempre. Vai ser umas 10 horas de jogo, mais ou menos. É, a campanha dele é mais ou menos isso. Mas Ninja também, Ninja é o top. É um dos top streamers aí, não é? Ninja não, não conheço não. Não, Fominha, que eu falo, é o cara daqui de Rondonópolis. Ele fica postando nos grupos aqui também as lives dele. Sempre foi assim? Não, nem sempre. Tenho muitas lembranças felizes desse lugar. Queria poder dizer o mesmo. Ah, dá pra dar uma corridinha, pensei que não podia nem correr. Pode. Então como ele ganhou permissão pra viver fora de um acampamento? É ser fácil. Quem iria contrariá-lo? Oh, homem. Seja bem-vindo, James. Como soube que estávamos aqui? Isso é novo. Não tão novo. Pai, precisamos da sua ajuda. Já cansei de ajudar você.
mas dessa vez não vou fugir da CGO. Del, você também tá nessa? Até o pescoço. Era pra mantê-lo longe de problemas. Não, você sabe que isso é impossível. É, Marcos Fênix. Eu poderia me apresentar, mas você já está de saída. JD, mostre. Me mostrar o quê? Nosso vilarejo foi atacado. E minha mãe foi capturada. Capturada? Junto com os nossos amigos. Pai, o senhor precisa olhar isso. Não, olha você. Falei pra não entrar na CGO. E o que você fez? Eu disse, não vire forasteiro. A CGO vai atrás de você. E de novo, o que você fez? Para de falar e olha. Merda. Pessoal. Achei que tinha dito que não estava fugindo da CGO. É, essa afirmação não foi totalmente precisa. Mas que merda, James. Ah, tenente. Hora de terminar o que conversávamos antes. Jim, escuta, você não faz ideia do que realmente está acontecendo aqui. Ah, sim, sim. Sim. Rebelião. Liderada por um tal de Dominic Fênix, filho de um antigo e notoriamente ingrato guia. Falando nisso... Marcos Fênix. Como vai? Sinto muito pela porta. Não se preocupe, estávamos de saída. O Gears é uma franquia muito massa. Então, o universo é legal, mas... A historinha dele com o papai dele na primeira franquia, acho que é muito... Os três primeiros Gears. É a história dele, procurando o pai dele. Frescura, não gostei muito daquela história, não. Se ele tivesse focado só no enredo deles contra os Locust mesmo, tinha dado mais certo. Eu gosto do Gears 2. Não, o 2 é o melhor da série. A parte lá do Dom é foda. Aquela parte que ele encontra a mulher dele lá, né? Pesar aquela parte lá. Ô, merda. Tem alguma coisa atrás de nós aqui. Morreu já, era uma bolinha daquelas. Tem um sniper lá em cima. Tem. Maria. Explodiu. Me explodiu, mas explodiu também. Deixa eu acertar tudo. Olha só. Sem granada, vou ter que dar um monte de tanque aqui. Nossa, mãe. Matei o sniper. Mais outro ali. Vou pegar ele aqui. Não, rapaz, fica tranquilo, todo mundo tem que trabalhar, ninguém tá com a vida ganha pra poder ficar até madrugada mais não. Fica tranquilo, cara, se precisar aí. Valeu pela companhia. Valeu aí, papel. Vai descansar. A gente vai parar daqui a pouco também, só terminar mais esse capítulo aqui. Acho que nem um capítulo vai chegar a terminar stream. Só tem aquela parte lá em cima que eles pegam as armas deles lá. Eu acho que eu vou morrer. Eu vou morrer. Não! Cara gay, era homossexual mesmo, cara. Não morre na hora não. Salva aqui, salva lá. Aí.
Uai, falar em homossexual assim no ambiente, o campeão do Dragon Ball Fighters lá, ele é homossexual. É o do Blue Fox. Só que ele não aparenta, né? Não é deslocado, essas coisas. Não, tem muito jogador profissional de jogos de luta que são homossexuais. Tem um dos mais famosos é o Rick Ortiz, que ele é transexual, na verdade. Fez até cirurgia e tudo, se não me engano. Vixe Maria. Um dos melhores jogadores de Chulin do mundo. Rapaz, tá difícil pegar esses snipers aqui. Cultura que não tem uma arma de longo alcance. Vixe Maria, eu tenho que dar a volta por lá, ó. Não, eu tô só pra 12 e essa sniper horrorosa deles aqui. Complicado. Eu vou dar um tiro de 12 aqui. Matei o sniper lá de cima. O sniper lá de cima já foi. Vou dar errado aqui. Só tem mais um sniper ali. Vou matar ele de sniper também. Matei aqui. Nossa senhora, quem tá me acertando? Então, antes de você entrar, eu tinha comentado com o Marcel no torneio de Madden lá no. Um bar, né? Um lugarzinho lá que o pessoal ia pra jogar. Os caras que morreram, eles eram jogadores já bem ranqueados no Madden. E o cara que morreu, uma das histórias que contaram, que ele era um dos jogadores. Participado do torneio já, mas tinha perdido. Um assassino, né? Não morreu. Um assassino, isso, um assassino. O cara pra fazer uns trem desses deve ser muito louco mesmo. Eles entraram. Então vamos fazer uma faxina. O pessoal tá lá pra se divertir, é um maluco lá. Ferrado. Às vezes um dos caras que eu. Às vezes caras que. É o trabalho dos caras, né? Os caras são profissionais, não sei. É, ué. Não, eles até divulgaram o quanto os caras já tinham ganhado. Um deles já tinha ganhado mais de R$1.000, $80.000 em torneios. Divulga mesmo. E um dos caras que foi ferido, né? Morreu dois, mas foram feridos muitos, uns 8, 9 foram feridos. Aí o. Só comentando um deles, ele perdeu o dedão. Você deu um balão? É, ué. Você vai ficar foda pra jogar, hein? É, pra você ver o que fica a situação. Vamos, por aqui. Venha depressa. Aproveita enquanto eu estou vivo. Aí eu tava vendo os comentários. Tava demorando pra acontecer alguma coisa nisso num evento de jogo, porque os eventos estão cada vez maior, entendeu? É, se tem violência no futebol, tem violência nesse lugar também, né? Então. Não, shows tem atentado, tem atentado em um monte de lugar e. Tava demorando pra acontecer isso e onde eu ouvi essa história, o pessoal falando que nos eventos de jogos grandes, tipo PAX que vai acontecer agora, Gamescom. Diz que na última E3 que foi ter revista no pessoal. Detector de metal, entendeu? É, E3 agora que tá começando, né? A considerar esse tipo de coisa. Esses fanboys aí, os caras estão cada vez mais pirados. Não fala nem quanto a questão de fanboy, né? Os malucos. Não, né? Mas os caras ficam fomentados. Tem uns youtubers aí que fomentam os caras a ficar agressivos, mano. Isso é bobeira. Ah, era da minha mãe.
pagou? O que é isso? Só estou cobrando um favor. Falando em favores, deve estar querendo isso de volta. Obrigado, Del. Certo. Hora de apresentar a nova CGO, a antiga CGO. Vamos chutar esses babacas. Eu não vi foto do cara, Rafael. Eu vi o tweet de quando aconteceu o tiroteio. Como é que é? Um cara disse que foi na mansão do Marcel, falou que parece o Dermas, cheio de piscina. Quem falou isso? Tá, o Kakaroto tá em Cuiabá, metralha. Eu tô aqui, eu tô streamando a voz dele também, né? Você pegou qual granada, Marcel? Peguei nenhuma ainda não, vou pegar... incendiário. Só ficou incendiário aí, eu tô pra... de fragmento. Não é mal não. Ah, tem a arma aqui. Já pegamos a Lancer já. Que administrador. Falou, Metralha, boa noite. Falou, galera. Valeu, Metralha, obrigado, hein. Valeu. Vamos parar também, né, Marcelo? Essa parte aqui. Vamos encerrar aqui. Vamos encerrar a transmissão. Deixa eu mudar aqui a lei aqui pra despedida. Então a gente tá encerrando aí, pessoal, a live. Obrigado aí, o pessoal que acompanhou a gente aí. Valeu, Rafael. Valeu, Rafael. O Shape também, que participou. Mas ele já vazou o Shape. Mas o D aparece. Sempre vai estar fazendo live aí, sempre que for possível. E tem os vídeos também do canal, a gente vai estar postando já a partir de agora. São vídeos editados, elaborados, artigos no nosso site, no Sem Dedo Games. Lá. Queria dar uma olhada lá, Rafael, não sei se você já acessou. semdedogames.com.br. Valeu. Valeu, boa noite.